Estamos começando mais um mesão de Commander com os apoiadores do Diário Planinauta, os apoiadores lá do apoia.se/Diário Planinauta. Para quem tá assistindo a Twitch, é só mandar uma exclamação apoia. E para quem tá no YouTube, o link tá na descrição. Se vocês quiserem fazer parte desse grupo maravilhoso de jogadores e jogadoras de Magic que curtem jogar o mesão VSP ao table de vários lugares diferentes do país, você é muito bem-vindo aí. Além de, né, de ter essa recompensa, tem várias outras recompensas. E vocês ajudam muito, muito, muito aí no nosso projeto, no nosso canal, que tem muitas coisas boas-vindas. Então, ó, você não vai querer ficar de fora da comunidade de Diário Planinauta em 2024. Vai ter ação, vai ter, cara, vai ter evento, vai ter torneio fi, vai ter torneio no, em local, em loco, vai ter torneio digital, online. Vai ter de tudo esse ano de 2024. Então, vocês não podem perder, beleza? Ó, estamos chegando aqui hoje com duas estreias, tá? Duas estreias, mas primeiro vou apresentar uma não estreia, que é o Claudião, que tá vindo aí de Agatha, né, Claudião? Como é que você tá, meu querido? Fala aí, pessoal. Boa noite aí. Hoje eu vou de Agatha, né? Eu juntei aqui umas criaturinhas que têm habilidades e ela vai tentar se aproveitar dessa questão de reduzir custo de habilidade, né? Então, Meu as Deus. habilidades ativadas de criaturas que eu controlo custam X a menos, de acordo com o poder dela. Então, ela mesmo, se pagar 6, ela dá poder para todo mundo e atropelar ímpeto, né? Mas ela mesmo reduz a habilidade dela, né? Então, tentar abusar um pouco disso. Tá um catadão aqui, mas acho que dá para fazer alguma coisinha. Vamos ver, vamos ver. Ele tava brincando antes de começar o mesão a gravar, né? Que, pô, é brabo quando, pô, no mesão casual, o oponente, algum jogador começa de mana, só o Ring Sinete, aí faz, sei lá, o comandante no turno 2, tá ligado? E aí a gente brincou, né? Que o Claudião vai fazer o comandante dele no turno 2. Vai ser muito de. Se ele não fizer o comandante no turno 2, vai ser muito azar, né, Claudião? Enfim. Não, eu vou segurar porque senão pode assustar um pouco, Pra não entendeu? tomar uma Fazer remoção nada no quarto, logo, no né? quinto. Também, né? Não tomar uma remoção cedo, né? É O cara isso. pode, a pessoa pode ficar empolgada, né? Pô, vou matar o comandante do cara aí. Muito bom. Ó, eu estou vindo com o pré-conzinho de vampiros, tá, rapaziada? Clavilhenho, sem mudanças, sem alteração, cara. Abri hoje, shieldei hoje. Já joguei com os outros decks de Commander de Ixalan. Tem, quando você estiver vendo isso aqui no YouTube, já vai ter gameplay dos outros decks aí também, então você pode assistir. Tem um gameplay que é do Dinossauros que eu não tô pilotando, mas um apoiador do canal está pilotando e foi bem legal essa gameplay. E o Clavilhenho, basicamente, é um deck de aristocratas, né? Vampiros, aristocratas, preto e branco. Duas cores que eu adoro. Gosto de vampiros, gosto do arquétipo de aristocratas, então tô bem ansioso. Pra quem tá chegando agora no Magic e não sabe o que é aristocratas, basicamente a gente sacrificar as nossas próprias criaturas, né, para poder tirar a vida dos oponentes, drenar a vida dos oponentes, fazer os oponentes sacrificarem bicho também. Então, basicamente é isso. Ó, hoje nós temos aqui um cara que já faz parte da comunidade do Diário Planinauta há anos e ele está estreando hoje ao vivo, primeiro mesão de comando do Artru. Como é que você tá, meu querido? Fala, tudo bem? Tudo Então, ótimo! meu deck é o do Dravos, é o pré-com. Primeira vez que eu vou jogar com ele, não sei muito como Ah, vou mas tu fazer. já viu os jogos dele aqui no canal? Pelo amor de Deus, Já. tu É a primeira vez que sabe. eu vou jogar com preto e com azul, tá? Só pra deixar claro. Caraca, tá. É um deck focado em dar dano no, nos oponentes pra ganhar vantagem. Ou Faz. fazendo bicho ou comprando carta. Pô, faz a gente. Só isso que eu sei. O Fazer resto que eu escolhas sei é. vilanescas, né? Vamos ver. O resto que eu sei é da série. Boa. Ah, não à toa o teu nick é Artru, né? Tipo, né? Era pra ser uma Não. referência, mas eu também errei o nome. O Artru é um dos quatro fãs de Doctor Who do Brasil Do e todos eles canal. estão no comunidade do Diário Planinauta. E, por último, mas não menos importante, temos aí o Brunão, mais conhecido aí também, né, no Spelltable como Diamate, tá vindo com um dragão que bota medo e com um playmat maravilhoso. Como é que você tá, Brunão? E aí, galera, beleza? Beleza. Então, esse deck aqui foi meu primeiro deck de Commander e é um deck que também utiliza desse arquétipo de aristocratas, né? É um arquétipo que eu não sou muito familiarizado, mas eu tenho um apreço por esse deck, por ter sido o primeiro deck de Commander. E é um deck assim que ele
Começou com uma linha bem budget, continua também ainda bem budget. Eu ainda não achei ainda um formato ideal para esse deck da forma que eu jogo, né? Tem várias listas por aí, mas eu ainda não consegui achar um jeito ideal. Às vezes Boa. ele roda bem, às vezes ele não roda, mas eu queria trazer ele, justamente porque eu nunca vi ninguém trazendo o Gold, né? Eu tenho outros decks de Commander aqui. E eu não queria usar algum deles que a galera já jogou aqui, então eu Boa. vou ver se esse menino não me decepciona. Nice! Tomara que rode bem. Toda a expectativa. E é sempre bom a gente ver um comandante, né? Um deck de commander de um comandante, às vezes, que é um comando de um power level mais alto. Só que montado de uma forma budget, né? E é legal, né? Isso que o Bruno falou, cara. Ele tá encontrando a forma dele jogar, a forma com que o deck se adequa ao estilo dele. E isso é muito maneiro, porque às vezes as pessoas ficam numa pira de ter que montar decks do jeito que a maioria das pessoas jogam. E não, mano. Às vezes tu quer montar um Corvo de Stax, um Corvo de controle, um Corvo de, sei lá, meme, não sei, mano. É isso, tá ligado? E aí cada um acho que tem que procurar a melhor maneira. Ó, Firezinho já puxou a Firebat aí, coloque os pontinhos do canal, tá? Antes de começar a dar o pontapé inicial, vou agradecer as pessoas aqui que estão no meu chat, agradecer o Vini. Ô, Nery, tamo junto, meu amigo. Saudade de você. Fireblast tá aí também, fez a boa, puxou a Firebat. O prof Gamer falou que ontem ele fez uma mana no turno 1, duas manas. Não, como é? Turno 1, uma mana. Turno 2, Sinete Sol Ring. Turno 3, mana Xenagos. 4, ataca comandante e hit kill no amigo. Deve ser muito divertido jogar com você, professor gamer. É isso. Ó, o Titiarito mandou aqui, ó. Boa noite. Vocês já jogaram com Mikaels? Qual? Mono Black ou Mono White? Tô a fim de montar esse. Ah, o Mono Black. Pô, era só ter. Essa é só ter lido, né? Mandei uma de jogada de Magic. Tô a fim de. Focado em combo. Gostaria de saber a opinião de vocês. Cara, se você joga num playgroup que aceita de coração aberto jogar de combo. Não vejo por que não. Mikaels é um cara brabo e parece que dá um mono black de combo bem legal, tá ligado? Ômega falou: Artiru, eu gastei meus pontos e você então trate de ganhar. Aí o Artiru riu e disse que já era pro Ômega, coitado do Já Ômega. perdeu já, Nem pô. começou o jogo e ele já tá, tipo assim, entregando, né? Mas é isso. Tamo junto, rapaziada. Então vamos lá. Recados dados, comentários lidos. Claudião, faz as honras da casa aí. Manda brasa, meu querido. Beleza, vou comprar aqui a primeira. Tô baixando a Floresta Marota e sem sorrindo, vai lá. Traumatizado ainda na live. Cara, esqueci que era o segundo a jogar. Ó. Comprei aqui o Sol Ring, ó. Não é, não é. Ó, vou fazer aqui um Kumi. Só o Kumi interessa, que é o refúgio branco, é o terreno branco que tem refúgio 4. Eu olho 4 cartas do topo do meu Grimório, exilar uma com a face voltada pra baixo, e aí posso pagar um, virar e jogar o card do exílio sem pagar o custo de mana se eu tiver atacado com 3 ou mais criaturas esse turno. Eu vou olhar aqui as 4, vou escolher uma e tô passando, Arte, pode jogar. Beleza, draw. Fazer a carta mais forte do jogo, né? Que é uma ilha. Passei. Ixi. Beleza, draw. Uma maninha verde aqui e tô fazendo o Death Ride Shaman. Caramba. É um carinha aqui que eu viro, eu exilo uma carta de algum cemitério, adiciono uma mana de qualquer cor. Se eu pagar uma preta e virar e exilar uma mágica instantânea, um feitiço de cemitério, cada oponente perde 2, e uma mana verde vira, exilo uma criatura de algum cemitério, eu ganho 2 de vida. E passei. Beleza. Comprando aqui a carta da Deck vez. Land bonito esse de Spell Table, hein? Ô, Dispel Table, de Secret Lair. Dispel Table, caralho. Tô pagando aqui 2 e não vou colocar o comando. Deixa eu colocar o Sinete Arcano. Ô, importante, é o Rampas, pô. Pode ir. Sou eu, porra, caralho. Draw. Não, tô viajando aqui que eu. Ó, cadê? Deixa eu ver aqui. Pô, legal. Vou pagar. Vou fazer aqui o pântano. Pagar 2 aqui. Eu tive que ler aqui, né, galera? Foi mal. Fazer o Conquistador Carismático. Ele é um custo 2, 2, É bom. 2. Tem vigilância. E toda vez que um artefato ou uma criatura entrar em campo de batalha desvirado e sobre o controle de um oponente,
o oponente poderá virar aquela permanente. Se o oponente não fizer isso, eu crio uma ficha de vampiro 1/1 com vínculo com a vida. Caraca, Katia! Nossa, melhor do que parecia isso. Pode Tá jogar, muito bom Tihu. mesmo. Muito texto, eu fiquei com preguiça de ler, tá ligado? Aí falei, ah, quando eu jogar, eu leio. Draw. Catacumba submersa passando, hein? Ó, controlas. Draw. Bolinzinha preta. Eu vou gerar uma preta e uma verde e vou baixar Bloody Artist. Toda vez que Bloody Artist ou outra criatura morrer, o jogador alvo perde um e eu ganho de vida. E tô passando. Dá, calma aí, tem um trigger. Você pode fazer com que ele entre virado ou fazer com que eu crie uma ficha branca de vampiro. Virado. Não imaginei, né? Ela zero barra quando bloqueia, ela ataca, ela não faz nada. A posição dele é só ficar aqui de boa. É, eu sei. A posição dele é Comprando matar aqui os a outros. cartinha. Baixando aqui mais uma florestinha. Tô pagando aqui um, dois, três, quatro. Tô colocando esse carinha aqui. Robô guia de Tawashi. Não sei como é que é em inglês. Quando ele entrar em campo. Ih, apesar que eu joguei errado. Calma, Boa. aproveita que ninguém leu, ninguém sabe que carta é essa. Se eu quiser voltar, volta. Não, mas tá bom. Ele vai entrar, vai colocar marcadorzinho. Aí eu vou colocar nele mesmo. Na verdade, o ideal era colocar na comandante, mas tudo bem. E aí, se eu pagar 4 e virar, eu compro um card. Só que essa habilidade custa uma menos para ser ativada para cada criatura modificada que eu controlo. Ah, entendi. Então ele vai entrar com um marcadorzinho. E é uma, só que eu vou entrar virado, né? Então dá um vampirinho e vai lá. Beleza. Os caras, né, mano? Porra, os caras fazem os bichos tudo entrar cansado, mano. Só pra não. Tá. Interessante. O que que meu comandante faz mesmo? Toda vez que eu atacar, o vampiro atacante alvo que não seja um demônio, talvez seu demônio seja outro tipo. Ele ganha quando essa criatura morrer, compre um card. Carai! Carai! Tá. Eu vou fazer. Não, que eu vou fazer ele, né? Pô, primeiro eu tenho que fazer a torre de comando. E aí vou fazer ele. Entrou, Tihu! Entrou, Tem entrou. que perguntar, eu não lembro qual. Eu tenho quase que não tem counter nesse deck aí, tipo, se tiver tem um, tá ligado? Tem Mas não. eu tenho que perguntar, né? Tem que respeitar, né? Então toda vez que eu atacar o vampiro alvo atacante, que não seja um demônio, torna-se um demônio. Além dos seus outros tipos, ele ganha quando essa criatura morrer, compra um card. Blá, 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 blá. Bem, nessa altura da mesa, coitado, eu não vou bater no Arthur, porque, né? Porra, isso aí é sacanagem. O amigo Cláudio não pode se defender, então no momento eu vou bater em quem pode se defender. Aí é a escolha da pessoa se quer tomar ou se quer defender, né? Eu vou bater em você, Brunão, com o Conquistador Carismático. Ele é quanto esse bicho? Dois? 2-2, humilde, pô. Opa, bicho, é assim que tu recebe o cara que tá estreando aí na tua. Calma aí, cara, calma aí, não é assim. Patutex, obrigado pelos 10 meses, meu querido, tamo junto, mano. Bem, eu tô passando, Artiru. Música. 2 humilde, mano. Na humildade. Se tu quipou essa mão com dois terrenos, eu vou ficar triste contigo. Eu, né? Sei lá, moleque. Fazendo essa lenda aqui que eu não sei o nome. Ah, tá. Pago uma e gera uma preta e uma vermelha. Ah, é uma filterlandzinha, né? Tipo isso. Isso. Aí, tô passando, ué. Ixi, rapaz. Que dureza, hein? Tá. Vendilhinha bucana aqui. E, cara, eu tô passando também. Ixi. Todos controladores agora. Agora ficou. Ô, Cláudio, passa tudo virado aí, Cláudio. Porra, Deixa senão vai eu ver ficar foda, né? aqui se eu posso. Deixa eu ver aqui. Eu vou pagar aqui um, dois,
Deixa eu ver o que eu posso fazer. Eu vou colocar a minha comandante. Opa. Vou colocar ela virada. Ah, que isso, Passou? cara? Pelo amor de Deus. Toma. Canalices. É, só uma coisa que eu não tinha falado é que os custos que ela reduz não pode reduzir para menos de um, tá? Porque senão fica muito roubado. Ah, tá. E, Da Ágata, é, né? isso. Deixa eu pensar aqui. Deixa eu ver aqui. Tá. Pagando aqui um, dois. Mathematics. Estou usando a marca da bruxa. Aí eu posso descartar um card e se fizer isso eu compro dois. Boa. Então eu vou descartar o portão da Guilda Grow. E aí eu vou comprar dois. E aí Um. tu bota um bagulhinho aí também, né? Um Maura. Isso. Vou botar uma ficha virtuosa aqui nela. Oh, é, É uma. virtuosa é o quê? Desculpa. Mais um? É um malvado, desculpa. Mais um. E quando a aura for pro cemitério, acho que cada oponente perde um de vida. Tá, beleza. Vou ter que procurar daqui a pouco. Tranquilo. E aí eu vou baixar então a florestinha aqui da vez e vai lá. Então no caso ela tá aqui 2-2. Vou procurar aqui mais. Esse teu outro bicho, ele tá quanto? Esse que tá com uma cara. 3-2. 3-2. 3-2. Assim tu me quebra. Assim tu me quebra. Draw. Putz. Ai, cara, como é ruim comprar isso aqui no começo do jogo. Tá, mas acho que eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou fazer um Bojukabog. Exilar um do seu cemitério aí, Claudião. Pro amigo Brodão não usar como recurso na volta. Caraca. É, Beleza, beleza. eu vou pagar. Assim eu pago. Tá, eu vou pagar dois aqui. Três, no caso. E aí eu vou fazer o Entalhe dois escolhidos. Deixa eu botar aqui. Ver se aqui tá pegando aqui o spell table. Encantamento custa 3. Quando ele entra em campo de batalha, eu escolho o tipo de criatura. As criaturas que eu controlo do tipo escolhido ganham +1. E aí eu posso pagar um, sacrificar uma criatura do tipo escolhido. E a criatura alvo que eu controlo ganha indestrutível até o final do turno. Vou escolher os queridos vampiros, beleza? Tem certeza? Certeza. Não, acho que eu controlo, pô. Pelo amor de Deus. Calma aí, né? Calma aí, né? Caraca, mano, o Spell Table reconheceu um Cromantícora. Pô, tá de sacanagem, né, Spell Table? E aí, cara? Pô, tá 3-2, né, mano? Minha tá Forte. 3-2. Pô, 3-2 é mó triste. Pô, mas esse bicho aí, a habilidade dele é pagar 4 e fazer o quê, Claudião? Ah. É, eu pago 4, compro um card. Aí só que essa habilidade é reduzida para cada criatura Ah, modificada que eu pode crer. controlar. E a Agatha reduz também essa habilidade. Na prática eu tenho que pagar, eu pago um, por enquanto eu tô pagando um e consigo usar a habilidade dele. Pode crer. Ah, você não vai querer perder esse bicho que vai te comprar um monte de carta por turno, não, né? Vou pro Cara, depende. combate! Vou pro combate. Depende. Vamos ver, vamos testar, vamos testar. Eu vou atacar o Claudião com o Vigilância 3-3 e vou atacar o Arthur com o Comandante também, 3-3. E a intriga do Comandante, eu vou transformar o Conquistador Carismático num vampiro demônio de Nova Iguaçu que quando morre compra o card e faz um outro demônio. Esse de Duque de Caxias. Quatro. Não, é 3, pô, calma. É 3. Três. É 3. Só que é 3 de comandante. Esse bicho é 3-3 vigilância. É um 3-3. Não, é porque tá ganhando mais. Ah, Ele é um tá. Tá 2-2 ganhando mais um. vigilância, mas ele tá. Ah. Porra, moleque, não tem. Se fosse verde, ele seria custo 2-3-3 vigilância. Agora, como ele é branco, né? Ele é custo 2-2-2 vigilância. Não, mas é bom porque senão ele vai. Já tá R$ 60 essa carta. Ele ia Isso pra aqui? 200. Tava R$ 60. Esse ainda tá. Carai. Depois dá uma olhadinha. Cara, eu vou. Pô, esse bicho é muito chato, né, cara? Na verdade, o comandante que é chato. Esse bicho é tranquilo. Eu vou tomar os três. Beleza, então. Ó, tá vendo, Brunão? Não é pessoal, irmão. Não é tua estreia, não. Dá batida nos caras mais que você, tá vendo? Ó, boa noite, Cafeína. Boa noite, Hidek. Sejam todos muito bem-vindos. E tá jogando Arthur? Drown, né? Caraca, o vampiro está. Como é que fala o nome? Coisando a galera aí, hein? Começo de jogo. Caraca, Como que é o nome dessa carta branca aí, Thiago?
Esse carinha aqui é Conquistador Carismático. Deixa eu ver se eu. Espelotempo pegou ele? Acho que não. Não pega, né? Espelotempo tá difícil hoje. Deus. É, ele tá R$ 60. Caralho. Ele é muito usar Ele é 2-2, e aí toda vez que outra criatura ou artefato entra em campo de batalha sob o controle do oponente, você pode virar ele. Se não, o oponente pode virar. Se não virar, eu boto um vampirinho barrão. Nossa, ele é muito bom. Ele é muito bom. Sério, ele é muito bom, mano. é. Custa Ó, 2, vamos 2 botar barra 2, vigilância, velho. Nossa. o pomar exótico. Pomar erótico. E vou fazer um comandante. É isso. É o Dalek Creator. Passei. Boa. Entra virado, né? Não, você que sabe. Não, entra virado, velho. Aqui, o cara troca um 3-4 por um barra 1, pô. Dois barra dois. Ah, é verdade. Não, foi mal. É, não. Ok, ok. Beleza. Então, faz sentido, faz sentido. Sou seu. Pode ir. Tá. Vendezinha aqui. Vou fazer uma vermelha. Uma preta aqui, mais uma qualquer. E vou fazer um meio endeavor. Esse aí não Eita. tem. Esse não tem no meu deck, droga. Toda vez que um jogador sacrifica uma permanente, ele dá um de dano a qualquer alvo. É, Cara, 3-3. É isso. N-Target. Cara, e é qualquer jogador? É. Toda vez que Toda um vez que um jogador. jogador sacrifica, amigo. Pô, velho, Thiago exilou o cemitério do menino ali, velho. Sabia que tu ia usar aquele terreno na maldade. Mas é isso, passei. No passe, eu vou pagar aqui um. Vou virar aqui o robô guia, né? Eu tenho duas criaturas modificadas e a Ágata também reduz em dois. A minha dúvida agora, na verdade, é porque a Ágata ela reduz em dois e o custo seria dois. Só que eu tenho dois bichos modificados, seria zero? Porque Droga. a Ágata não pode reduzir para menos que um, mas como ele também reduz, aí seria zero? Boa pergunta, amigo. Boa pergunta. Eu acho que, sendo que a Agatha não pode reduzir para zero. É o efeito dela. Aqui é o efeito do próprio É, robô então, também mas reduz. aí, por exemplo, ela não pode reduzir dois, entendeu? Porque pensa comigo. Ah, O entendi. robozinho, ele tá reduzindo dois, certo? Por causa da Isso. habilidade dele. Então a Agatha Entendi. não vai poder reduzir dois, porque ela Só não, se pode ela reduzir reduzir dois, um. ela vai estar tá reduzindo para zero, sacou? Então. Ah, entendi. Tem sentido. Vou. Ele só vai ficar zero quando você tiver quatro bichos modificados. Beleza. Aí ele fica Ah, zero. verdade. Verdade. É, acho que você tem razão. Então, virei ele, comprei aqui uma carta e vamos lá. Comprando aqui a carta do turno. Bom, muito bom. Vou fazer o seguinte: vou baixar aqui uma montanha. Que eu, aparentemente eu só coloquei terreno básico no deck. Tu jogou fora um ali, pô, que não é básico, pô. Ah, é verdade. Tá, eu vou fazer então o seguinte. Deixar aqui pro lado. Vou pagar um, dois. Vou colocar o druida da incubação virada. Rapaz, a galera. Mano, esse bicho é o melhor. Cara, esse bicho é o melhor bicho de Texas da história do Pô, Magic. claro, é uma Thalia que bota bicho token, Ele é melhor do que a praticamente. Thalia, porra! Ele Então, costuma pô. menos, velho! E to. Caralho, mano, na moral. Ele é muito bom. Eu tô pagando aqui 3 e tô colocando virado o O Rishka Rishka. Pena. É, o druida eu viro, adiciono uma mana, só que se ele tiver, se não me engano, Três ou mais, né? Ah, não sei, tinha se, não, mar. se ele tiver com Com um marcador. marcador ele já. Ela traz 3 manas. E o Rishka, cada bicho que tem marcador pode gerar mana. Então, vou botar um marcador no druida e o outro, quando ele entra, boto. No caso, ele bota 2 marcadores. Né? Então, vou Isso. botar outro no. Ah, Ágata. Ok. E. Deixa eu pensar.
Vou pagar aqui um. Tô colocando esse bichinho aqui virado também. Meu Deus. É, ele é 1/2. Se eu pagar 3 manas e virar, eu crio um servo 1/1. Ou se eu pagar 5 e virar, eu crio uma criatura XX Constructo, sendo X o número de criaturas que eu controlo. Rapaz! Aí depois o Corvult fica perigoso. E vai lá, tô com 3 cartas na mão. 3 cartas na mão é um sonho, né? Meu Deus. Caraca, aquele momento que você começa tipo, caraca, mano. Não consigo bater, mano. Pelo amor de Deus. Trau aqui. Ok. Fazendo... Ô, Thiago. Eu? Ô, Thiago. Eu? Você dá um minutinho. Já vem. Vai lá, vai lá, vai lá. Caralho, a Tihu meteu o... Uichu! Foi embora. Olha, gente, eu vou bater tudo dele, como ele não pode se defender, né? Então, ele é obrigado a tomar. Não sei se vocês conhecem essa regra aqui do Diário Planalto. Cara, isso aqui tá esquisito, hein, gente. Tô sentindo... Ai, cara, tô com medo do que vai acontecer, cara. Sei lá, tô com medo de ficar todo virado aqui e dar ruim, tá ligado? Mans. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu acho que eu... Vou pagar... 4 aqui. Eu ia pagar 5, mas eu vou pagar 4. Não vou ser tão ganancioso. Normalmente, quando a gente é ganancioso, a gente se dá mal. Eu vou fazer a Marcha dos Canonizados. É um encantamento. Acredito que seja um encantamento novo desse deck. É? Assim. Assim. Legal. Aqui no Spell Table é um Scroll of Fate. Tá de sacanagem, gente. Pelo amor de Deus. Caramba. Pra mim, pegou outro. Cara. Pegou outro? Foi. O clérigo. Ela é, um é, o meu pegou o clérigo. Então, o meu pegou um artefato. Ela é encantamento que diz assim, quando entra em campo de batalha, ela é... Ih! Ah, não, tá certo. Pô, tô viajando. Ela é X e 2 brancas, eu paguei 4, então X é igual a 2. Quando ela entra em campo de batalha, eu crio X fichas de criatura 1/1 vampiro com vínculo com a vida. E aí, no início da minha manutenção, se a minha devoção ao branco e ao preto foi igual ou superior a 7, eu crio uma ficha de vampiro, demônio, branco e preta, 4-3 com voar. Marcha dos canonizados. Pô, Spell Table, tá de brincadeira, né, cara? Calma aí. Eu acho que você já tem 7 de devoção, né? Eu acho que sim. Beleza, Spell Table não marcha... Delos. Arrogado, será? Não, não. Arrogados e afogados. Ah, cara, na moral, desculpa quem tá assistindo em casa. Eu vou botar aqui. Aproveita que o Arthur Routin sumiu. E aí bota aqui pra vocês darem uma olhadinha. Só pra vocês saberem que carta é essa bonitinha. Essa daqui. Aí eu vou criar 2 vampirinhos. 2 fichas de vampirinhos. 1/1 com lifelink. Que são esses dois carinhas aqui. Aí... Como eles vão estar ganhando mais um por causa do Entalhe dos Escolhidos. Deixa eu pensar. Ai, o nome dela é March of the Canonized. Porra, Canonized. Brabo. Às vezes a gente não quer traduzir ao pé da letra. E é ao pé da letra, né? É. Opa, voltei. Aconteceu. Tá bem? Tudo bem aí? Tudo certo? Bem, só... Tá sem telefone, gente. Boa. Fiz um encantamentinho aqui, botei 2 vampiros, e no início da minha manutenção, se a minha devoção ao preto e branco for 7 ou mais, eu coloco um vampiro demônio 4-3 com voar. No momento, minha devoção é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Exatamente 7. E... Ai. Eu vou aceitar aqui na volta que eu vou começar a apanhar. Alguém tá tendo retorno aí, deixa eu ver. Eu acho que deve tá... Acho que é o Claudio. O Claudio, vê aí, dá uma olhada. Acho que tá dando retorno aí do seu coisa. Calma aí. Não sei o que eu posso fazer. Esse bicho ainda tá 3-2, né? O teu bicho que... Ele tá 3-2 e a Agatha tá 3-3. Tá. Por enquanto. Tá. Quem sabe? Ah, então... Tá com 3 na mão, né? Tô com 3 na mão. E 2 manas. 2 manas por causa dos bichos, mano. Tá. Então vamos
De novo, vamos ver qual é. Vou pro combate. Vou jogar um jogo franco e limpo de deck agressivo, hein, rapaziada. Vou de novo com 3-3 Vigilância e você, Claudião. E vou com o Clavilenho e tu de novo, Artiru. E aí o Conquistador vai ganhar o trigger do Clavilenho. Tá, eu vou tomar também. Ok. Por mim é isso, rapaziada, ó. É o Passas. Passas, né? Drown. É o Passas. Humilde. Humilde. Isso na Horizon Land. Boa. Deck de Doctor Who com a melhor base de mana do ano, na moral. Só comprei Lend, né? Quer mostrar as Lend, né? Assim. Ai, carai. Quem tem mais carta na mão aí? Eu tenho 4. Eu tenho 3. A maldade como vem, né? Ó, o Thiago perguntou se era um drone na mesa do Diamante gravando a partida. É a câmera do Google, fala pra ele. É a câmera do Google Earth, pô. Quanto tá seu comandante aí, ô Cláudio? 3-3. 3-3 foram pra ele. 3-2. Ai, tem pé, né? Eu sei o que é isso. Joguei com esse deck já. Passei pelo mês, Martiru. Eu sei o que você está sentindo nesse momento. Cara, eu vou ser bonzinho. Eu não vou defender esse teu comandante, não, cara. Eu vou perder. Não, não vou perder bicho, não. Então, vamos para combate. Então, vou bloquear aqui com os dois. Então, toma 3 de comandante. Beleza. Deixa eu ver se eu faço mais alguma coisa. E tira aqui 3. Antes tardes do que nunca, porra. Vou pagar 4. Vou descer esse carinha aqui. Quando ele entra, eu posso escolher que ele fica com um oponente. E ele vai ficar atiçado até enquanto esse oponente controlar essa criatura. No caso vai ser o Diamante. Tem 4, né? 4 cartas na mão, né? Isso. É, tô com uma. Your answer, draw card, then you lose life, then you have a card in your hand. Ah, entendi, canalha! Se você draw step, você vai perder o ponto de vida igual o tanto de cartas que você tem na mão. E essa criatura tudo, tá de sala, tá? Não, toda end step sua. É, toda end step, tu compra uma carta e perde vida pra cada carta na sua mão. Pô, o bicho é bom, mano. É, sei lá, é o monarca que dói. Só na end step, né? Só. É... Mas ele vai entrar em pé ou virado? Entre virado. Agora eu vou pra end step, vai ter o trigger dele. Cria uma ficha de Dalek. Isso. Pode comprar uma carta aí. Não quero descartar, não. Eu também não quero descartar. Vai entrar virado também, tá? Vai entrar virado. Caraca, mané. Olha isso. Artiru. Seis. Não deixando os vampiros, pô, festejarem a alegria. Passei. Tô desvirando aqui pra você, tá? Ô, Arthur, trata de lembrar o Bruno aí desse bicho, tá? Uhum. Não, relaxa. Vou fazer uma mana vermelha aqui. E
Eu não queria fazer isso agora, mas o Aku. Ih, Deixa eu. Cara, eu ih, ih. tô pagando uma preta e uma vermelha aqui e eu tô dando um terminate nesse seu bicho aí. Beleza. É, destrói a criatura. Que isso, cara? O bicho é pra Tá bom, né? você comprar carta, cara! Não, mas isso aí, rapaz, a longo prazo. No começo parece até bom, né? Pois é. É fácil, né? É no dos outros. Enfim, vou pagar mais uma vermelhinha aqui e eu vou fazer um Sol Ring, tá? Aquele Sol Esse aí é Ring. bonito, hein? Porra! Tá. Ah, véi. E deixa eu ver como é que tá aí. Cara, eu tô passando. É isso. Humilde, Tá, humilde. eu tô virando aqui a Agatha pra gerar uma mana e gerou esse carinha pra comprar uma carta. Boa. Beleza. Vou desvirar agora na minha vez. Desvirando aqui, deixa eu botar aqui as florechinhas juntos. Tá. Comprando agora a carta do turno. Beleza. Eu vou fazer o seguinte, eu vou baixar aqui mais uma floresta. Básica. Básica. Teve o trigger do Artista de Sangue? Ou eu não vi? Qual? Do Artista de Ah, Sangue? não. E é Tu verdade. esqueceu. É verdade. Cada um perde um, não é isso? Não, acho que é o alvo. É o alvo? Caraca, na Você moral, perde um, ó, você eu só ganha. já vou pedir desculpa antecipadamente pra galera que estiver assistindo, mas assim, o Spelltable não tá rolando hoje, tá ligado? É. O jogador alvo perde um de vida, você ganha um de vida, pode crer. E aí, quem é o alvo, Brunão? Pô, você, Thiagão. Você tá com uma Tá Reaper? difícil, né? Tava até difícil essa. Mano, esse diabinho da bicicleta vai ser muito ruim pra mim, velho. O moleque é de aristocrata, velho. Eu não posso sacrificar meu bicho por causa desse bicho aí, velho. Eu tô pegando, gerando aqui três. Tô colocando aqui luta encenada. Ixi, não tem Ela cenada. tem refúgio 5, né? Que aí eu vou olhar as 5 e colocar uma carta aqui embaixo dela. E no início do combate do meu turno, eu coloco o marcador na criatura alvo. E se aquela criatura tiver poder 7 ou mais, eu posso jogar o card que tiver exilado, sem pagar o custo. Então, deixa eu ver aqui, são 5, né? 5, Cinco. 2, 3, 4, 5. Ah, não foi nada, então. Colocando aqui. O restante eu faço o quê? Exila um e bota no fundo em ordem aleatória. Beleza. Aí agora. Agora que são elas. É, acho que eu vou pro. Apesar que tem esse carinha aqui, né? Tá. Eu vou pro combate. Aí vai. No início do combate aqui eu vou botar um marcador mais um, vou botar aqui na Agatha. Então, por enquanto ela tá 4 de poder. Vamos ver como é que tá a mesa. Tá bonita. A minha tá humilde. Isso aí é verdade, Artião. Isso aí é verdade. Thiago tá com os vampiros aí, né? 3-3, 2-2, Irmão, se tu 2-2. bater em mim, eu não vou nem bloquear, irmão. É. Vai também na volta aí, ó. Não, se ele bater com o bicho grande, se ele bater com o bicho pequeno, aí eu vou bloquear. Se ele Cara, bater com eu vou essa fazer. 1/2 aí, eu vou bloquear feliz. Vai bloquear, feliz com 1/2? A Então 1/2, calma se tu aí. bater, eu vou bloquear. E com a 2-2? Acho que eu vou jogar um bait Não, aqui. peraí, 2-2 não. Não tem necessidade de você bater com a 2-2. Eu vou bater com a Agatha aqui. Ela tá batendo 4. Beleza. Tomei, honesto, humilde. 1, 2, 3, Tomou? 4. É, eu acho que É, assim, quem bate tem que saber apanhar, tá ligado? É isso. eu vou 2, agora 3, pra 4. próxima fase. Deixa eu ver aqui. Tá.
colocando aqui um, pagando aqui dois, né? Uma verde e uma vermelha. E tô colocando esse carinha aqui virado. Quem é esse Ele carinha? tem Ah, tá. ímpeto. A Rubi, né? É, Rubi, isso aí. Ímpeto, aí se eu tiver uma criatura com 4 ou mais de poder, ela ganha 2 mais 2 e adiciona mana Mas também. bota em pé, cara. Pelo amor de Deus. Passada. Ruby. Pô, errei, mas eu cliquei errado. Ruby. Pode ir. Pode ir, beleza. Vou desvirar. Vou. Trigger aqui. Início da manutenção. Saber devoção ao preto e branco. Se for 7 ou mais, eu boto o vampiro. 4, 3 com voar. Vampiro demônio. Alô, vampiro demônio. Achei. Vampiro demônio. 4 levar. Tá enjoado. Vou deixar lá do outro lado. Trado turno. Ui! Nice. Ai, mano. Tá bom. É, vou botar terreno da vez. Terreno da vez. Ai, caraca, velho. Tá, eu não vou bater no Claudio agora. Não é porque o Claudio tem um monte de criatura que pode matar a minha, não. É só porque ele tem menos vida, tá, galera? Não é por causa disso, Ah, não. tá. Tá bom, Vou então. pro combate. E aí eu vou bater no Brunão com o 2-2 Vigilância. E no Artiru com o Clavilênio e o Vampiro 2-2. Só que aí eu vou transformar o Conquistador que tá indo no Brunão num bicho no demônio lá. Que se morrer. Como é que é? Se morrer, eu. Porra, se morrer, eu compro uma carta e crio um demônio 4-3 com voar. É, 3 de comandante. 3 de comandante, 2 normal. E tu, Eu vou Brunão? tomar outra. Você vai se Vou tomar arrepender. 4, né? Eu vou me arrepender. Vai. Não, tomou 4, não, tomou 3, tomou 3. Ah, 3. É, 3 só. Tá. É, eu posso. Ah, eu vou me arrepender de fazer isso, não vou. Robin Lute, vou me arrepender de fazer isso. Eu acho que eu. É, eu não vou fazer isso agora, não. Vou fazer depois, porque eu vou me arrepender de fazer isso. Eu vou pagar uma mana branca, virar o cume. Só o cume. Para de fazer essa piada, Thiago, sem graça, porra. Toda hora. Posso jogar o card exilado sem pagar o custo de mana se tiver atacado com três ou mais criaturas. E aí eu vou jogar o Sorin, Senhor dos Narizes Entupidos, Senhor de Nistrade. É o Planeswalker de 3 de lealdade. O mais um, eu crio uma ficha de vampiro preto, um barra com vínculo com a vida. O menos dois, eu recebo um emblema dizendo que as criaturas que eu controlo recebem mais um, mais zero. E o menos seis, eu destruo até três criaturas e ou Planeswalkers alvo. Devolvo até um card colocado no cemitério desse modo no campo de. Caraca, porra! Brabo. E aí eu vou subir, vou botar tokenzinho aí. Eu quero fazer mais exércitos e. Vou chamar essa global aí que eu tô sabendo que vocês estão querendo dar. Um barra um Cara, eu com acho que eu vínculo só com a tenho vida. uma global no deck. E quase nenhuma remoção. Humilde, humilde, bagulho é esse, é bicho. Magic do jeito que o senhor Ricardo Garfield queria que a gente jogasse. É bicho na mesa e porradaria. Pode jogar, o Artiru. Antep. Fazendo. Eu ia me empolgar aqui, achei melhor dar uma segurada. Mais uma ilha. Boa. Quantas fichas tem aí? Putz. Um, dois, três, quatro fichas. Meu Deus, lá vem. Ai, holy shit. Você consegue aumentar seu comandante, o poder dele? O poder dele agora não. Ele só é um 3-3, É, ele consegue deixar indestrutível, tá? é. É, eu consigo No deixar qualquer encantamento. bicho meu indestrutível. Importante. Às Deixa eu ver custas de um quantas vezes mais sacrifício dentro. doloroso que faz o diabo da bicicletinha dar um de dano em qualquer alvo. Oh, esqueci de tomar um dano aqui dessa ilha. Dessa. É Painland? Não, mas é. Só gera mana se pagar um Ah, de tá. vida. 3, 4, 2, Truque, truque. Pior que nesse deck do
Pô, esse deckzinho aqui, aquele contato do Mercado Negro, cabia também, né? Pô, o Wizard podia ter reprintado nos dois decks, né? Já pra ficar mais Pô, cabe baratinho. mesmo. Cabe Né? mesmo. Pô, ficar baratinho, pô. Bagulho da Draw, bota token. Tudo que quer fazer nesse deck. O tesouro é meio bônus. Velho, não é possível esse spell ter botado sacanagem. Mano, o Spell Table não tá reconhecendo nada, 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 na moral. Tô gerando Ele 6 tá mana. reconhecendo as cartas 6? lá do Sem Tô tomando o. mais um da Aline. Sem E o. fazendo Imperador Dalek. Ele tem afinidade pra Daleks. Todos os Daleks têm haste. E no começo do meu combate, cada oponente enfrenta uma escolha vilanesca. Que é eu criar um Dalek 3-3 ou você sacrificar uma criatura. Qual que é o nome desse carinha? Dalek Emperor. Dalek Emperor. Boa. Ah, é o artefato lendário? É isso. Tá. Afinidade por Daleks então custa 1 a menos. Então tu pagou 6, né? É, outros Daleks que você controla tem ímpeto no começo. Caraca, no começo do combate seu turno, cada oponente deixa você fazer um Dalek ou sacrifica uma Cada jogador escolhe uma criatura. criatura. Caraca, tá. Eu gostei disso aí, hein? Quero ver. E aí? Vai pra combate? Vai pra combate. Movendo para combate. Calma, Você. agora. Vamos lá. O Brunão, você sacrifica um bicho ou ele cria um Dalek? Criar um bicho aqui. Beleza, Vou cria o teu criar. bicho. Entra em pé ou outra virada? Tá virado. Os bichos têm ímpeto, ótimo! Deixa os bichos entrar em pé, coitado do bicho! Eu vou deixar ele criar um Dalek também. Em pé ou virado? Ah, pelo amor de Deus. Virado. Então, meu amigo Artiru, cria o Dalek, Artiru, cria o Dalek aí, pô. Ganhou três Dalek, ó. Isso vai ser em pé. Eita! Pera aí, então. Eita. Caraca, então eu crio um ficho. Um ficho, ó, um ficho. Eu crio um ficho, pronto, um vampiro aí. Moleque, tá acabando as fichas da Wizard, rapaziada. Só tem um, dois, três, quatro, cinco fichas só, mano. Agora é que são elas, Artiru. É. Dois Dark aí no Sorin. O quê? Ah, que é isso, cara? Assim você não ativa o teu comandante, mano. Ai, cara, tadinho do Sorin, velho. Alguém quer tomar três aí de graça? O que Já criar outro Dalek? é dessa vez Opa. não. Acho que o Bruno, né? Acho que o Bruno falou que toma. É, que pro Bruno não é muito vantagem ele bloquear com o bicho dele ali, né? Perder dois bichos importantes, né? Mas ele também tá com quatro mana em pé, aí tem que saber se tu tem essa coragem toda, né? É. Tem isso, né? Eu vou só bater em você mesmo. Ah, mano, quer bater em mim, não? Um em mim e um no Sorin. Vai, um sem um sorinho, vai. Que Amigo do isso? Que coração. humildade! Pô, mas nem adianta eu bloquear porque meu bicho vai morrer Não. Ah, não, o dano é em mim, né? Não é no comandante o dano do servo, né? Tem ímpeto e menace. Ah, tá bom, mano. O Sorin tomou 3, eu tomei 3, e aí você. Step, né? Cria mais um Dalek, compra uma carta, sei lá. Você que sabe. Não, é isso, eu não vou descartar não, mano. Então tem mais um Dalek virado aqui. Beleza. É isso. Isso. Vida é recurso, vida é recurso. Passei. De recurso, tá aí pra. Tá aí pra ser perdida. Né não? É isso. Draw. Estou com Ah, 3-6. puta que pariu. Que isso, cara? Tá ruim assim? Porra, tô precisando de uma mana que não tá vendo. Ué? Mamana? Escova, volte aí, pô. Tá, eu tô pagando 6 aqui. E eu tô fazendo proche Meu no Deus. soco. Senhor. Ali. Quando ele entra, eu crio X fichas de Kobold, né? X é o custo de mana que eu usei para pagar, para baixar ele.
E ele tem, sacrificou outra criatura, ele ganha mais 1/0 e Cara. no final do turno. Zaralhou, zaralhou, zaralhou. Tô criando aqui 6 fichinhas aqui. 0/1, Cês... faz nada pra ninguém. Crobu, crocrobu. Porra, velho. Esse é o mano que eu Sacrifica queria, um e já distrai esse sorinho aí já. velho. Calma aí, irmão. Calma aí, pô. Calma aí. Deixa o cara. Deixa o cara jogar ali, velho. Pô, deixa o cara jogar ali, cara. Pô, mas eu vou ter que fazer isso, Thiagão. Que isso, maldade, maldade, maldade. Vou sacrificar um bichinho desse aqui. Ele vai ganhar mais 1/0 aqui e ímpeto até o final do turno. Ele entrou em pé, né? Ele Nossa, entra verdade, hein? no Tem os mínimo, triggers né? aí, ó. Ele ganha Vai entrar. ímpeto? Ah, não, Não. não ganhei ímpeto, não. É porque a carta tá em espanhol, foi mal, né? Liguei. Não, relaxa, relaxa. Os Cobolds também tem a É travirada, isso que né? eu ia falar, os Corboldzinhos também é travirado, doidão. A não ser que você Tem queira que eu travirada. crie, pô, o bicho aqui. Né? Não, mas eu vou sacrificar mesmo pra dar um aí no seu bichinho. E aí vai ter dois No triggers Sorin, aqui. né? Isso. Tá, beleza. Sei mais coisa aí também. E aí tem dois triggers aqui do Glory Artist. Ele vai. O jogador vai perder um de vida. Vai ser tu também, Thiago, que tu tem mais vida dentre os outros. E tem o trigger. E eu vou ganhar um. E tem o do Mayhem Dave. Não, dele já Eu foi, vou dar não? um. Não, é porque tem o do Glory Artist, Não, calma. jogador. Tu sacrificou o bicho pra dar um de dano no Sorin, não é? Isso. Tu deu um Ah, de dano. tá, sim. É, pô, Tá cu. certo, tá certo. Foi Pelo amor de mal, foi Deus. mal. Foi mal, foi mal. É isso. E. Me emocionei aqui, vai, desculpa. Tá, eu vou fazer uns triggers Passei, aqui. Claudio, é ruim. Antes de ir para o meu turno, eu vou pagar aqui uma. Deixa eu ver. Uma qualquer e virar esse bicho. Porque eu Compra uma ainda tenho carta. três. Compro uma carta. Golpista. É o golpista, né? Viro aqui uma. E como eu tenho o poder da Agatha tá 4, ela reduz em 4 o custo de mana. Então, pagando uma verde, virando aqui esse carinha. Usando a segunda habilidade, que é criar uma ficha de criatura artefato incolor XX, sendo o número de criaturas que eu controlo. Carai, 1, 2, 3, Benedito. 4, 5, 6. Seis, um bicho 6-6, beleza. Vai entrar virado. Humilde. Não, desumilde, desumilde. Vai entrar aqui vocês pegam aqui um dado de. Pegar um dado de War. E deixa eu ver se dá pra fazer mais alguma coisa. Não. Então, vou digerir aqui tudo. Tem um marcador. Deixa eu digerir aqui. Desviras. E vou comprar aqui a carta. Mais uma floresta básica. Tá vendo? Por que é que precisa de dual land, pô? Esse deck é de duas cores, né? É, Pô, 40 tá terreno, bom. 20 de uma cor, 20 de outra. Foda-se isso, porra. É, tá certo, pô. Como montar um comando da forma mais fácil, né? Possível. Tá, agora eu tenho que pensar bem. É. Tem que pensar bem pra Vou caralho, cuzão. para a fase de combate. A luta encenada eu vou colocar aqui nesse carinha que tá 6-6. Boa. Então ele vai estar com um marcador. E aí tu faz Foi? o trigger, né? Alguém comentou alguma coisa aí? Ah, tá, porque Eu tem isso. falei, tá porra. Aí vai fazer o trigger. Aí eu vou conjurar esse carinha aqui, que é o Soul of New Phyrexia. Carai, Alma da cuzão. Nova Phyrexia. Ele trabalha. Se eu pagar 5 as permanentes que eu controlo ganham indestrutível até o final do turno. E se ele tiver no cemitério, eu exilar ele pagando 5 as permanentes que eu controlo ganham indestrutível. Carai, cuzão. Ok. Olha, A mesa toda. Porra. Carai, cuzão. tô colocando ele virado aqui, né? Esse era o power level. Esse é o quê? O power level da mesa. Ah, Esse. falou Cara. assim. Defendeu do Cláudio. Essa carta é carta de Commander pré-montado. É porque ele na Agatha ele realmente tem uma habilidade muito boa, Caralho, é né? verdade, né? Porque tu paga um só, Eu né? pago um. Agora.
Agora. Caralho! Não, agora não, né? Tu sempre vai pagar um, né? Eu vou fazer o seguinte. Cara. Pensa bem. Bate com tudo, mano. Pô, só se vive uma vez, Claudião. Pô. Só não bate em mim, né, óbvio. É, e mim também não, pô. Bate quem tem mais vida, pô. Com tudo. É, tá. É uma boa estratégia. Tá, eu vou fazer. Pô, mas pelo menos aqui tem um bicho ali que voa, né? Tem um bicho que Um voa, bicho né? que voa, que bate na volta. Ele, mas, pô, pensa bem, o bicho dele é um bicho Se você tiver morto, ele não bate. 5-5. Ele pode ficar É. no máximo 10-5 na volta e dar mais 5 de dano aleatório, né, em qualquer lugar. Pô, tu vai perder no máximo na volta uns 30 de vida. Ainda tem? Tu tá com 31, pô, dá pra viver. Ah, pô, dá pra viver. Tô Vamos zoando, fazer o cara, seguinte. tô zoando. O 7-7 eu vou bater. Só o Thiago bloquear com a fichinha. Vou Ah, bater calma no aí. Thiago Que e. isso, cara? Acabei de dar um discurso aqui, meu E Deus. a Agatha eu vou bater no. É Bruno, né? No Diamante. É, Bruno. Ela tá quanto, Agatha? Ela tá 4-4. 4-4. 4-4 fora o baile. É. É, no caso, vou fazer o seguinte: fazer diferente. Vou bater a. Não é melhor bater com a Agatha, não. Vou bater só com esse aqui no Diamante, então. É que eu, agora que eu li a habilidade dela, ela não ganha bônus, não. É só os outros? Só os outros. É bom ler Ah, de que vez em quando as bom, cartas. né? Que bom, né? Então eu tô Ela tá batendo aqui. 5, né? De poder. Ah, não, ela tá 4, que ela é 1/1. Ela tá 4. Pode crer. É 7, né? Essa ficha eu tomei já. Ficha 7. Ninguém quer ter mais Beleza. vida, né? Todo mundo quer ficar tipo, não, tô de boa. Eu tô agora na próxima fase, jogando aqui duas verdes e uma qualquer, e tô colocando fogos De de ave artifício. maia. É, as criaturas que eu controlo têm ímpeto, e aí eu posso ficar pra dar mais dois, pra alguma criatura. E eu tô com duas cartas na mão só. Boa. Isso é uma ameaça. Ah, tudo bom, só. Não tô zoando nada de Tô nenhum. zoando, tô zoando. Duas cartas na mão, muita carta na mão. Posso jogar então? Pode ir, pode ir. Então vambora. Desvirar aqui. Não tenho meu Sorin, infelizmente. Trigger da marcha. É, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vou botar mais um vampiro muguerço. Um vampiro demônio. Vou comprar do turno. E é uma bela bola. Não. E cara, não acredito que pela primeira vez na história do Commander pré-montado, desde que eu comecei a jogar Commander pré-montado, eu fico feliz de comprar essa carta. Sério. Sério. Ah, não, eu esqueci que essa carta. Eu lembrei porque que eu não gosto dessa carta. Vai tomar. Pela ironia, eu ia falar que era Melodia Distante, mas como tem É, azul, né? então, pô. Tá vendo? Me conhece, esse cara me conhece. Se porra, Max, se fosse Melodia Distante, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, eu ia ter que comprar como é que é o nome? Você ia ter que fazer um vídeo explicando por que que você passou a gostar da carta, Não, né? aí é exagero. Aí é exagero. Aí acho que é too much. Não, essa daqui, ó. Lâmina da Herança. Por que que eu não gosto dessa carta? Porque, porra, bagulho bota na mão, tá ligado? Tipo, bota na mesa, irmão. Na mesa. Ah, Ó. sim. A criatura equipada ganha mais 3, mais 1. E quando ela morre, eu posso revelar cartas do topo do meu grimório. Até revelar uma criatura que compartilha o tipo de criatura com aquela criatura que morreu. E aí eu posso colocar. Aí eu coloco na minha mão, no caso. É isso. Eu vou pagar mais umzinho aqui pra equipar ela. Ah, num jovem desse com a. Porra, mas eu vou ficar com mais vida, né? Caralho, porra. Não ri não, cara. Não ri não, pô. Não ri não. Não, eu vou botar num bicho com vínculo com a vida aqui. É isso. É isso. E aí, eu vou pro combate. Eu vou pro combate e eu vou bater com esse bicho que tá 5/3 vínculo com a vida no Cláudio. E com Boa. esse 4/3 voar no Brunão. E aí eu vou fazer o trigger do Clavilênio, fazendo esse vampirinho aqui ser o demônio que, se morrer, eu compro uma carta. Compro uma carta e boto o outro demônio com a 3 voar.
O bichinho que é 4-3, ele voa? Aliás, o vampiro que tá me atacando? Ó, o vampiro que tá te atacando não voa, ele só tem vínculo com a vida. Ele é um 5/3. Ah, eu vou bloquear aqui com o robô guia. Tá, o robô guia tá com 3 de poder, não é isso? 3 de poder. Beleza. E o Brunão tomou. Tô atacando com. Caraca, mano, tô perdendo minha capacidade de falar, gente. Desculpa. É, tô batendo com 5-4 voar. Porra, Thiago, aí você tá. Não, calma aí, irmão. Tu já tá com bicho 5-5 aí na mesa, tá ligado? Tá virado, entendeu? Porque você quis. Eu vou pagar aqui um pra dar indestrutível pros meus bichos, tá? Ah, beleza. Então, o meu bicho vai morrer, né? E eu Já aviso. vou. Primeiro eu vou ganhar 5 de vida, porque ele tem vínculo com a vida. 1, 2, 3, 4, 5. Aí eu vou ter dois triggers. O trigger do clavilenho, eu vou comprar uma carta, não é isso? Compro uma carta e vou criar um demônio. Compro uma carta. E aí crio. Acho que eu não. Ai, será que tem ainda? Não tem. Tem o último, talvez, aqui, ó. Pronto, um demônio aqui, detetive voador. E aí, agora eu vou fazer o trigger da Lâmina de Herança, que é revelar a carta do topo do Grimório e revelar um vampiro. Voltar ao pó, carta boa essa. E vampiro jurado. Entre campo de batalha virado, eu posso conjurar ele do meu cemitério se eu ganhar vida nesse turno. Beleza. É, então boto o jurado na minha mão, o outro vai pro fundo. Aí eu vou pagar. Não, vou fazer terreno do turno que eu não fiz. Vou pagar um e vou equipar a lâmina da herança no vampiro demônio voador pra ele ficar. Vampiro demônio voador, é isso. Aí ele vai ficar. 4, 5, 6, 7, 8/5. Caralho, 8/5 voador. É isso. E pode jogar Artifu! Tô jogando Artifu! Uma criatura morreu aí nessa. Uma criatura morreu. Você tem um de dano pra dar na cara ou no coração de alguém. É, vai ser você, Thiago. Vou jogar em Tá, um aqui. tem mais vida, né? É, tá tomando a Você mesa. sempre eu. Tô dando draw. Seu Tô com 5 cartas na mão. Pô, será que esse vai ser mais um daqueles mesões peculiares que não teremos uma global? Sabe que isso é muito raro aqui, né, galera? Isso é muito raro aqui no canal. Caralho, paga um dá indestrutível pra todos os permanentes é sacanagem, na moral. Além do Bandido Turno aqui. Tem Queridos. peça controlar duas ou mais línguas. Isso é imoral, mano. Ver aqui. Eu vou te falar, Thiago. Eu acho que eu não tenho essa, não botei essa carta porque eu não comprei ela ainda. Que paga um, rouba bicho do oponente. Mentira. Paga. É, Não, calma. até o final Paga do um não. turno. Paga mais, né? Você paga 4, mas com a Agatha eu pagar 1. Até o final do turno você consegue pegar um bicho do oponente. É aquele. Aí. Não, não é aquele pirata que Pirata! vem no É o deck dos pirata! piratas, né? Aí imagina, pega o Nossa, não. Muito errado, Corvold, muito errado. sacrifica o bicho dos outros. É, mas essa eu acho que não tá no deck, não. Ô, Cláudio, essa 7-7 aí, ela tem atropelar? Tem, né? Ah, não. Não. Mas a Agatha, ela consegue dar atropelar pros outros. Pra todo mundo? Só. Pra todo mundo. Calma, como é que é? Ah, a Agatha dá mais um pra todo o resto, né? E atropelar ímpeto. Nossa senhora. Nossa senhora. Vou fazer o E cara, seguinte. eu estou com uma mesa maravilhosa, tipo, não tenho do que reclamar da minha mesa, e eu estou com muito medo. Com muito medo da mesa do Cláudio, cara. Pagando 3, sendo uma vermelha, para fazer o som dos tambores. É um encantamento aura. Eu Boa! tô escolhendo essa ficha aí que tem 7-7. Todo o dano que ela causar vai ser dobrado. E eu pago 3 e retorno essa aura do cemitério Pera, calma aí, como é que é o nome da carta? The Sound of Drums. O meu bicho fica atiçado, É né? isso. E Bicho ela fica dá o dobro de atiçado. dano. Em qual criatura? Exatamente.
Na 7-7 ali. Senhor! Ah, o de deu com E eu pago a 3 e morte. retorno essa aura do cemitério pro meu irmão. Que isso, dobro? Não, calma aí, mano. Pera aí. Pacífico? Como assim jogo pacífico, pô? Brincar, hein? É porque, pô, tá um negócio assim meio, né? Perigoso pra todo mundo, cara. Todo mundo agora tá com a mesa boa, mas cada um movimento em falso, mano, é tragédia, tá ligado? Tragédia, pô. Pô, tragédia, na moral. Pô, vou pra combate, hein? Mortal Kombat, vai lá. Trigger do Imperador aqui. Caralho, é todo turno que essa. Esqueci disso, velho. Caralho, é todo turno, cara. E aí, quem vai E aí, sacrificar? não, pela ordem do turno, Brunão. Dalek ou o quê? Ou sacrifica um bicho? Isso. Meu Ah, Deus, ele tem. pode criar um Dalek aí. Ah. Achei que ia sacrificar um bichinho desse aí. Pô, dá pra matar alguém aqui, eu acho. Claudião. É, pode botar um Dalek. Daqui a pouco você Calma aí, dá um tu botou global, o Dalek artista. esperto? Tô pensando aqui, tô pensando. Ah. Daqui a pouco o artista de sangue, se der um global, vai matar todo mundo. Vai É matar uma verdade! pessoa. Uma pessoa morre, pelo menos. E aí, Thiago? Caraca, mano. Não, Comigo. o Claudião deixou você botar Dalek, que eu também deixei você botar Dalek. Só tô esperando aqui pra ver o que que você vai decidir. Se é em pé ou se é deitado. Tô aqui. Tô aguardando aqui, irmão. Deixa eu ver quanto que dá 3 de dano aqui. A mão do Tolkien chega a treme. Pouco dá 24 de dano. Meu Deus do céu. Pô, são Vai. três vampirinhos. O que que são três vampirinhos pra 9 de dano extra, mano? 3 virado, tá? Tururu! Aí. Ó, tá vendo, Claudio? Tá vendo, Bruno? Graças a mim, são 9 de dano a menos em cima da gente agora. Sim, Tô né? Porque você também já batendo tirou bastante, então. uns 5 Daleks. Cinco Daleks. 2 no Thiago. Dois em mim. 2 no Claudio e 1 no Bruno. Dor no Cláudio no Bruno. Tá. Eu vou fazer o seguinte. Primeiro é o Bruno que É, decide. o Bruno tem que saber se vai bloquear ou não. Quanto que tá vindo em mim? É Um um só. Dalek 3-3 ameaçar. Não, tô tomando. Tá, Claudião. Em mim são dois Daleks 3-3 começar. Isso. Isso. Tá, eu vou bloquear a Agatha e mais o. Deixa eu ver aqui. Um. Mais a. Essa carinha aqui, essa Oiva. E eu vou bloquear o outro Dalek com esses dois aqui. Qual que é a defesa deles? Sei. A Agatha tá 4-4 e a outra tá 1/2. Só que eu vou dar indestrutível. Ah, Vou dar bacana. indestrutível para minhas criaturas. E aqui eu vou bloquear também dando indestrutível. Cara, é indestrutível também. É ficar todas permanentes. Irritante, né, mano? Ai, cara, Tá bom, né? irritante, muito irritante esse bicho aí, na moral, com todo respeito. É, eu vou tomar os seis, ô Arthur, pô, pra você ficar feliz, mano. Ih, não, calma Tá aí, bom. tomei sete, errei. Tomar os seis pra tu ficar feliz, irmão. Porque tu não me deixa botar bicho, mas eu deixo tu botar bicho, pô. Pagando 2, fazendo perda da mente. Tô indo pra Instep, trigger do comandante. Quem perdeu 3 de vida escolhe se eu dou draw ou se você descarta uma carta. Irmão, pra mim pode dar draw. E tu, Brunão? Dá draw também. É o Conk. Tá com quantas cartas na mão, Arthur? 6. Seis. O comandante tá trabalhando, hein? Tá. Pode jogar, bro. Beleza. Jesus Cristo, abençoa, Senhor, esse proche, amém. Cara, eu vou fazer o Corvold. Papai! E aí, sacrifico aqui. Quando ele entra, né? Eu tenho que sacrificar uma permanente. E aí, tô sacrificando.
bichinho desse aqui. Vai dar o trigger dele. Calma, É, vou deixa eu botar perguntar. um arco Corvo, no de alto. entrar em pé ou virado? Pode ser. Se ele entrar em pé, acontece o quê, Thiago? Eu boto um mísero token de vampiro 1/1 com vínculo com a vida. Não, vai entrar virado. Tá, E aí, alguém como vai perder o de vida e seu HO de vida, e você tem um de dano pra distribuir na cara ou no coração de alguém. é? Cara, eu vou dar um de dano aí no Arthur e um de dano no Claudião dessa vez. E vou ganhar um de vida aqui. Já até sei que ele vai bater. Puta que pariu. Aí é foda, né, cara? Que eu tô pensando, Pensa bem, jogador. Pensa bem. Tem alguma land aí em algum dos cemitérios? O meu tá Tenho exilado, dele. não sabe não. Graças a Deus, não. Não tem, pô, moleque, porra. Pessoal que só quer baixar bicho, não quer conjurar mágica, não quer Tu quer estourar estourar uma land. fetezinha, né, pô? Porra. Cara. Não, vou deixar essas lentes em pé aqui. Tá, eu vou pro combate e. Pô, Norte, não tem uma maninha preta ali que dá medo, né? Pô, mana Eu tenho uma preta. mana preta e uma torre de Tenho. comando, meu amigo. E eu Três tenho aqui. dois bichos vampiro voador demoníacos. É, eu vou. Vou atacar, não, eu vou passar. Porque Ixi, senão o Thiago essa guerra fria aí, ó. Lembrando que o Passei, bicho ali pode ir, mano. É isso aí, tá muito tipo assim, mano. Se bater na volta, apanho, tá ligado? Tá difícil, gente, tá difícil, não tá fácil. Eu vou virar aqui o robô guia, como tem quatro bichos com modificadores, então não vou pagar nada. Comprando aqui um. Ah, e também tô pagando aqui um para colocar mais um tokenzinho grandão aqui, que tá 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jesus amado, Senhor amado. Deixa eu botar aqui um olho. Tá fazendo na Endstep isso aí, né? É, tô fazendo. Endstep, canalha, mano. E aí, eu vou desvirar aqui. Ai, Senhor. Eu acho que se não tiver uma global, turno, esse jogo acaba em 2 turnos. Tipo, não acaba, acaba, mas pelo menos dois Moralmente vão acaba. morrer. Daqui a 2 turnos, pelo menos dois vão morrer, tá ligado? Cara, baixando a torre de comando. Finalmente. Deixa eu pensar aqui. Pensa aí, irmão. Pensa com calma, com carinho. Todo tempo do mundo para não matar ninguém. Pagando aqui 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Nossa, vai ser 16 na boca de alguém, né? 16. É, tá atiçado o bichinho ali. Não, calma. Tá atiçado isso aqui. Ele tá com. Na verdade, Não, o pô. encantamento da. É, ele encantou meu bicho. Pera, esse bicho ele tá. Ah, Não, 7-7, né? 7-7, pô, Tipo, era calma 8. aí. Mas ele dá dano dobrado. Nossa, velho, é verdade. Ah. Cara, eu tô pagando 4, colocando Sigil of Distinction. No caso, eu tô pagando 4 pra ele entrar com 4 marcadores, né? Aí a criatura equipada ganha mais um pra cada marcador. E pra eu equipar, eu tenho que tirar um marcadorzinho, né? Tá, é que remove. Ele tá entrando com quantos? Com 4 marcadores. Tá. E aí eu vou tirar um, ela vai ficar com 3. Eu vou botar aqui na Ágata. Mas vai entrar em pé ou virado? Isso é equipamento. Ah, pode entrar virado, não tem, é indiferente, Droga. não Não faz diferença, né? Foda-se. Tentei, eu é? Cara. tentei, rapaziada, eu tentei. Eu
Eu vou ser sincero, eu tô com medo desse artista de sangue alguém dar uma global e ser Pô, cara, todo mundo tá com medo disso, cara. Sabe qual é o problema? É que assim, vamos lá, vamos falar abertamente aqui, irmão. Tipo assim, na mesa do Brunão, tem um artista de sangue e o diabo da bicicleta, que pode, tipo assim, zaralhar o jogo de uma hora pra outra. Na minha mesa tem bastante, pô, bicho. Tem três bichos com voar aqui bem, bem forte, tá ligado? Na mesa do Adju tem 525 Daleks 3-3 ameaçar. E na sua mesa você tem tipo um bagulho gigante atropelando e dando o dobro de dano. Então assim, mano, qualquer um pode ganhar esse jogo, tá ligado? É isso. Cara. A sorte é que eu não tô com o artefato que dá mira tipo os outros. É. Ah, eu vou pro ataque porque Tem tem que que ir, bater, né? tem que ir. Tem que bater. Infelizmente tem que bater, né? Infelizmente, né? Não... Artiru, você é um Cara. caralho, Artiru. Bruno, eu vou atacar em você aqui com esse 7-7 que tá atiçado. E com a 8-8. Deixa eu pensar aqui. Aliás, vai entregar aqui a luta encenada. Esqueci. Deixa eu botar aqui um marcador. Vou botar um aqui no Rishka. A Ruby também ganha poder. Ah, eu vou bater o 8-8, então. Cara, eu vou bater em você no Art Rua. Eu ainda não bati hoje. Ainda não bati hoje, foi ótimo. Nossa, Moisés, cadê o hack do Charme, né? Seria bonito nessa mesa. 8-8 no Artiru, mas isso antes de que eu ainda vou fazer algum efeito. E 7-7 que dá dano dobrado aí no Bruno. Ele tem mais alguma outra coisa, Claudião? 7-7 aí, atropelar, Ele alguma coisa bate o assim? dobro do dano. É, por enquanto não tem atropelar, não. Mas vai ter. Mas vai ter. Não, pode ter. Não falei que vai, falei que pode. Entendi, entendi. Vai depender muito, né, do que vocês vão fazer. Eu posso tomar meu dano aqui de boa? Ah, já todo mundo vai Calma, tomar? o Brunão tem que decidir que se ele vai É porque defender. se passar, vai passar 7, mas aí vai dar 14 de dano. É, agora eu tô pensando aqui se eu bloqueio com esse bicho ou se eu. Eu queria entregar o proche, nossa. É, Fazer essa troca. só cuidado porque, tipo, ele pode dar mais um e atropelar e ele pode dar indestrutível. Então, tipo. Cara, eu vou. Ah, que merda, mano. É muito ruim. As duas decisões, elas são muito ruins. Sal, eu sei. Caralho, mano. Ô, Claudião, faz nada não, mano. Bate só 7 de boa, tranquilo aí, velho. Só Tô 14. apelando pro profissional, tá ligado? Cara, Eu vou sacrificar os quatro bichos aqui para dar mais 4/0 pro proxy e bloquear o seu bicho aí, 7-7. Aí vai ter alguns triggers aqui. Isso. Eu ganho 4 de vida aqui, né? E aí. Os 4 de dano. Aí no caso, tu vai perder 4. E vai tomar mais 4 do meu rendezvous também. Então tu vai tomar 8 de dano aí. E tem os triggers do Popold. Que eu vou dar 4 draws e Quatro. vou botar 4 marcadores 1/1 nele aqui. Então ele tava com 1, agora ele tem 5 marcadores. Jesus. E aí o Prosh, no caso, vai morrer, né? Na troca. Não sei o que Calma, que você vai calma, calma. fazer aí. É, tem que ver o que ele vai fazer ainda. Eu vou. Ele tá quanto? O Prosh tá 9/5. 9/5, tá. Deixa eu pensar aqui. Meu Deus. Ah, O que que ele tá contando? eu vou pagar aqui um para dar indestrutível.
que é um de mana. Beleza. Eu vou pagar um pra investir pra todo mundo. Eu só tomo 8. E aí... né? Eu só tomo 8, cara! E resolveu. Beleza, tem mais o trigger aqui então do Prost que morreu. E aí tu vai tomar mais 2, eu vou ganhar mais 1 de vida. Não, ele. Só toma um, porque é. O diabo é com sacrifício. É, ele sacrifica, tá certo. Foi mal, mano. É só 1 de dano. Relaxa, confunda. Eu sempre confundo. É, mano. Eu tô ligado, eu também. Eu fico muito triste quando eu erro isso na arena. E vai lá. Vai lá, nossa, velho. Olha, sei não, hein. Não sei não, hein. Medo, é real. Trigger aqui. Não tenho mais. Deixa eu ver se tem algum desses aqui que é... Oh, tem aqui, ó. Vou trocar um desse aqui por um desse aqui. Pronto. Esse aqui tá enjoado. Draw. Ok, isso aqui nessa altura do campeonato. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 0. Vou pagar 6 aqui. Vou pra Deus, hein, rapaziada. 2, 3, 4, 5, 6. Vou pra Deus, hein, rapaziada. Vou pra Deus, hein. Estou tentando fazer Encrenqueiros da Encruzilhada. Que nome maravilhoso. Custo 6, 5/5, vampiro. Outros vampiros atacantes que eu controlo têm toque mortífero e vínculo com a vida. E toda vez que o vampiro que eu controlo morre, eu posso pagar 2 de vida. Se eu fizer isso, eu compro uma carta. Tá. Resolve pra mim. Hein? Pra mim, resolve. Vou pra loucura, hein, rapaziada. Vou pra loucura, hein, rapaziada. Vamos lá. Pô, pior que eu não... Acho que eu só vou tacar com os bichos que voam mesmo. Ah, não. Posso tacar com um menorzinho desse aqui, né? Tu tem só o... Ah, não. Cara, tem um bicho 6-6 em pé aí, né, Arturo? Sim. Tá. Puta, Arturo vai matar alguém na volta. Eu vou fazer o... Será? Tá quantas cartas na mão, Claudião? Tô com 2. Jesus Cristo. Será que tem aquela fog? Vamos ver. Vamos descobrir agora. Ó, vamos lá. Estou indo com o vampiro 4, 5, 6, 7. 4, 5, 6, 7, 8 de ataque no Claudião. E com o vampiro 5 de ataque no Claudião. E aí eu tô indo com o vampiro 5 de ataque no Brunão. E um vampirinho com 2 de ataque também no Brunão. Só que o 2 de ataque, eu vou fazer que ele seja o alvo do Clavilenho. Então, se ele morrer, eu cago um vampirinho voador e compro uma carta. Aí, todos eles têm lifelink e toque mortífero, beleza? Nossa, até babei. Lifelink e Doctor Who. Lifelink e Doctor Who, é isso. Todos eles. É, no caso, quanto de dano que eu tô tomando? 9? Seriam 5, ó, o Bruno seria 5, 6, 7, e o Cláudio seria 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, não sei fazer conta, tem que contar com os dedinhos. O Claudião seria 13 e o Brunão seria 5, 6, 7. Tá, eu vou virar aqui o carinha, vou comprar mais uma carta. Tá bom. Não é fog. Não tem fog não. Tô tomando os 13. Humilde! Eu tô tomando o meu também. Humildez. E aí, é 13 mais quanto que era? 7, né? 20. Que eu vi de vida? 20. Vai 50. É isso, 51. É isso. Acho que talvez eu não morra pro Arturo. Pode ir, Arturo. Ah, no passo eu vou estourar aqui a... Pedra da Mente, tá? Ixi, tá bom. O Brunão tem 1 de dano pra dar em alguém aí. Por quê? Eu não sei nem se adianta te dar 1 de dano, né, Thiago? Porque... Na criatura? Dá no Cláudio! Mata o Cláudio! É qualquer alvo. Caralho, tem tanto bicho aqui na mesa que eu não sei nem se... É outro também que... Não tem nenhum aí com 1, né, que morra. Com 1? Na minha? Não. Não, no do Cláudio ali. Acho que na mesa de ninguém tem bicho com 1 de resistência.
Cara, eu vou dar um de dano no Artiru aí. De graça, Pô, tem um Artiru, menos na de. tua cara. Ah, tô bom. Seu trouxa, pra parar de sacrificar o bagulho aí. Meu Deus, talequinhos. Draw do turno. São 6 Daleks 3-3 com a ameaça que tu tem nesse momento? Exatamente. Além de pé, se tiver mais o. Ó, vocês estavam falando Close da the minha close. mesa? Tchau com 51 de vida, hein? Já vou fazer a cabeça da galera, ó. Salve, Cassião! Como é que você tá, meu querido? Tô vendo aqui que você vai ficar me devendo 15 mil pontos. Qual é, ômega? Momentos tensos, tá? Gente, Tenebrosos. tá difícil, Tá difícil, Arthur? tá difícil. Seguinte, água. Cadê? Duas azuis. Duas Duas qualquer. azuis. Fazendo The Fall of Mars. Esse bicho é Tem bom. Em Eyes pé Wide Walker. ou virado? Pé. Pé pra você criar um bichinho aí. Humilde, humilde, humilde. Toda vez que ele ataca, eu coloco um marcador de enchente numa criatura ou numa lenda. Se for uma criatura, ela vira uma cópia dele. E se for uma. Land vira uma ilha. Isso. Vou bater no senhor. Quem que eu vou bater? Bate com o comandante. Não me resolve agora. É o quê? Ela não me resolve nada agora. Vou pro combate, né? Combate. E aí, o que vocês vão fazer? Sacrificar ou dar um Dalet? Dalet, Dalet, Dalet. Cara, eu vou sacrificar o Deathrite Shaman. Vixe. E aí, Trigue, vai trigue. dois de dano Hã? no Art. Vai dois de dano no Artiru. E eu ganho um de vida e Trigger do Corvojo. Bom draw e mais um marcador aqui nele. Ô Arthur, tu vai fazer o que com esse Dalek? Chefinho não é a vida do Thiago, só. Então, beleza, então pode votar. Então pode votar. Carai, Deixa eu Beridinho. pensar. Carai, Caralho, Beridinho. velho. Entra virado, vai. Não dá pra ganhar agora. E aí, Thiago? Oi? E você? É Dalek neles, pô. Sempre. Vai entrar um do Cláudio e um meu, né? Dois Daleks. Dois virados. Tá, beleza. Ah, eu vou bater com ele aqui em você. E eu vou dar um alvo na seu Command Tower aí pra virar uma ilha. Pera, esse bicho não tem ímpeto. Ah, é verdade. Doido. Doido! E aí, Arthur? Pensando. Pensa. Pensa, Arthur. Pensa. Pensa que o Yoda tá pistola.
Pô, acho que vou bater tudo no. Bruno. Faz isso não, bicho, na moral. Tem quantos em pé, ô Cláudio? Porra, Eu? tudo. É. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Ele consegue defender três Daleks. Cara, não bate em mim não, deixa que eu bato no Thiago. É, exatamente, por isso que eu tô batendo no Bruno. É, eu bati Que seis em bicho você. tá vindo em mim aí? Seis? Seis. Você paga. Cada um tá quanto? 3-3. Três, três. Cara, vou ter que defender dois aí e Um tomar o só, né? resto. Quanto que é o ataque deles? Três e um. É, eu vou. Pera aí. O que que eu faço aqui? Eles têm menos, tá? Ah, eles têm menos? É, só dá pra desbloquear um, verdade. É, então passa 5, vai dar 15 de dano aí. E aí, eu vou te dar 1 de dano então, pra ganhar um aqui do Bloody Artios. Não, tem dois, tem dois. Que acho que ele conta dele Dois? também. Ele conta dele É, também. ele conta dele também. É, eu conto ele, verdade. É, então, Toma dois. 2 de dano em você e eu ganho 2 de vida, então eu perco 13. Perdeu 13, companheiro. Olha lá o Fernandinho, eu vi triga do Corvold. Como é que tá, Fernandinho? Fernandinho é outro apaixonado pelo Corvold também, o Brunão. Deixa eu ver se eu pago. Pô, tô indo pra Intercept. And step. Você vai perder 3 de vida. Não, é. Dá um draw ou você descarta uma carta? Vou descartar uma carta. Boa, pode ir. Last moments in the earth. Um nade aqui. Acho que eu tenho que descartar a carta. 3, 6. Tem o quê? Acho que eu tinha que descartar a carta. Não tenho, não. Carai, tá brabo assim nas compras? 6. Carai, Fernandinho, na academia no final do ano, pô. Muito Guerreiro. comprometimento, moleque, na moral. Se tudo der certo, janeiro tô lá, hein? Academia, é isso. Ano novo, vida nova, sair do sedentarismo. Cara, eu vou pagar 3, achar Eternal Witness. Quando ela entra no campo de batalha, eu devolvo um card do meu cemitério pra minha mão. Vou devolver o Prosh. Boa. Essa Eternal Witness é muito linda, na moral. Merda, mano. Tô muito fodido. Caramba. Dá pra matar um aí, pô. Não queria dizer nada não, mas dá pra matar um aí. Pô, mas o bicho tem umas mani pé ali. Vai que ele tá uma folga ali, né? Tem nada, já falou que não tem, pô. Aí é Mas já só. falei também, ó. No próximo turno, já falei quem é meu alvo, hein? Que isso? Ó, tu É. mata ele, eu mato o Artiru e tu me mata do condono de comandante. Só precisa fazer que esse Corvold fique com 21 de ataque. É isso, só isso. Pô, até que não é tão difícil fazer isso, mas as cartas criativas não vê. Ai, ai. Nem é tão difícil. Como é que vai ser essa negociação aí? Eu mato ele, o Thiago? Mato o Cláudio, você me protege aí do Artiru? Ah, matar o Tio é fácil. Matar ele não. Cara, eu mato o Thiago. Eu Mas mato o Thiago e eu quero reinicio que vocês a façam. mesa. É, eu quero que vocês façam o. Pô, a negociação.
tá ligado? A minha negociação é essa, mas olha só, eu tô na posição, pô, do cara que, mano, é o dono do cassino, tá ligado? Então eu tô chamando vocês aqui pra jogar no meu cassino, mas, pô, é que eu sou, no momento eu sou dono do cassino. Se vocês quiserem fechar o acordo comigo, aí vocês que sabem. Mato o Claudião, eu mato o Artiru, e aí tu tem um turno aí pra tentar fazer esse bicho ficar com 21 de comandante. Não tá muito viável, não. Eu tenho a proposta melhor. Eu mato o Ó. Thiago, reinicio a mesa e fica eu e você no X1. E aí a gente fica começando do Calma, zero. reinicia a mesa? É. Ah, global Tirar todos regeneração. os bichos. Como que tu vai iniciar minha bicho indestrutível, canalha? É só eu não ativar. Ah, não mete essa, pelo amor de Deus. Ninguém aqui quer ver mais 2 horas de Ué. comando, não, pô. Tá maluco? Faz o seguinte, Pô, ó. mas aí é foda porque. Ma bate no Artiru. Ah, não, mas aí tu morre. Eu ia falar, Cláudio. bate no Artiru. Tu não vai Não, conseguir matar ele pode ser. ainda. Aí o Cláudio me mata. E aí você mata o Cláudio. Só que o Artiru ainda vai estar tá vivo, né? Porque a não ser que o Ah, Cláudio prometa eu matar acho que eu eu e o consigo. Artiru junto. Eu acho que eu Olha aí, consigo matar os ô dois. Brunão! Brunão, tu tá com a faca e o queijo na mão, Brunão. Olha só, olha o que tu tem que negociar com o Cláudio. Claudião, você mata o Artiru e o Thiago, e aí eu não te mato agora. Olha aí, porra! É. Tu consegue esse feito, Claudião? Cara, tem um bicho aqui que vai bater 14, que vai bater dobrado. Se eu der vários triggers nele, acho que o Thiago com certeza dá pra tirar. É, E aí? vou botar outro bicho aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vou botar um outro 9 barra 9 agora. Mas se der errado. Se der. Mas, eu não posso nem bater, porque esse Tem Thiago 4 vai mana em pé, hein? 4 mana em pé, me isso aí tá bom. massacrar na volta. Não, Se ó, der errado, eu dei o eu caminho destruo. pra vocês. Eu dei o caminho pra vocês. Ô, Arthur, tu não quer entrar na negociação, não, Arthur? Tá quieto, porra. Eu já falei, tem 4 mana em pé e 6 na mão. 4 mano em pé e um sonho, é isso. Negociação do bicho é ameaça, tá ligado? Mas, ó, Mano, Bruno, tem que saber o seguinte: tá no teu turno, tu que tem que jogar as cartas na mesa, irmão. É isso. Tu quer fazer aliança com legal. quem? Comigo, com a Artiru ou com o Claudião? Aí tu tem que escolher um, não dá pra tu fazer aliança com dois. Com o Thiago não dá, ele tem 51 de vida. Ah, uma boa ideia, hein, ó. Eu acho que eu consigo até matar com dano de comandante, talvez. É. Vixe. É porque o Thiago já Ah. tomou acho que 4 ou 5, sei lá. É verdade, não precisa nem me matar com. Não, pera, não, calma aí. Bateu 4. Bateu 4, né? Eu tomei 4 só, pô. Meu Deus do céu, tu vai me dar 17? Talvez, quem sabe? Não, faz isso Usar. não. 17 não dá, não. Thiago, 17, tem que bater com todo mundo mesmo. Thiago, não vai na academia. Que isso, cara? Tu tá me desencorajando. Nem comecei, tu já tá me desencorajando, pelo amor de Deus. Eu vou fazer um sinete aqui, só porque eu não ia fazer nada mesmo com isso. E vou pagar mais dois aqui e vou usar grevas faiscantes aqui e vou botar no Corvolt, Boa. manto. E, cara, Decente. eu vou passar porque eu tenho fé. É isso. Eu tenho Tu ficou assim o dia todo fé. hoje? No Não, final do mentira, só turno, quando eu chegar então, vou embaixo. botar mais um bichão aqui. Que agora vai ficar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Meu Deus do céu. Amor, tô tentando me matar aqui, amor. Só porque eu tenho 51 de vida. Que milagre é esse? Tá roubando, né? Não, pô, pelo amor de Deus, eu tô jogando com o deckzinho que a Tá Wizard roubando, montou, tá pô. roubando. Briga com ele. Roubalheira. A Wizard só sabe roubar. Que isso, cara? Olha aí. Tá vendo, Thiago? Caralho. Tá, Vai vou entrar desligar aqui. virado? Vai entrar virado, Pô, velho, no aí final do não. turno. Aí não. E essa Eternal Witness entrou em pé? Aqui, ó. Vem pra cá. Ah! Foi mal, Thiagão, esqueci. Isso muda as Sempre coisas, sou eu que viu, esqueço. Cláudio? Isso muda as coisas. Acho que dá pra você matar os três agora. Eu acho, tá? Só dizendo. Eu tentaria. Se eu fosse tu, Claudio, eu tentaria matar os três agora. Na Cara, moralzinha. eu até dá pra matar os três, mas o Corvold me deixou vivo, aí é sacanagem também. Então vou fazer o Aê, seguinte. caraca, gostei, Vou pagar aqui um, vou botar mais uma fichinha agora. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Uma fichinha 10, 10. Em pé, Em pé. brabo. Eita.
Só que as minhas criaturas têm ímpeto. Não, calma aí, tu tem que pagar ainda pra ter. Não? Não. Eu já vi mais ali, ó. Ah, é verdade, eu ia vir mais, esqueci essa porra. Eu tô brigando com essa câmera aqui. Cara, tá brigando mesmo, hein? Você tá aparecendo os alertas? Ainda não, amor. Até o final de semana eu falei pro pessoal que eu vou botar os alertas. Ah, deixa eu ver se dá pra fazer mais alguma coisa. Acho que dá. Dá pra passar o turno. Aqui. Dá pra passar o turno. Ah, eu vou fazer o seguinte. Combate, luta encenada, vou botar um marcador no bichinho que tá com gold. Aguinha? O bichinho que tá atiçado agora tá 8-8. Passou pomada não? Não, da última vez que passei pomada, essa aqui desbotou, eu tive que refazer. Vou fazer o seguinte, o bicho 8-8 vai no Thiago. O que tá encantado. O que tá encantado, que bate dobrado. Jantei? O 9-9 vai no Thiago. O 8-8 vai no Thiago. O 10-10 vai no Thiago. Calma aí, cara. A Rubi tá batendo 3. Vai no Thiago. Não, cara, pelo amor de Deus. Deixa eu ver aqui. O Arthur tá com 13 de vida, né? Esse carinha aqui vai no Arthur. Deixa eu soltar aqui. Calma aí. O Rishka vai também no. Calma aí, que é muita coisa aqui. O que tá acontecendo? Tem muita coisa aí. Vai no teu tempo, relaxa. Esse aqui, ó. A Agatha e esse carinha aqui vai no Arthur. Você tá com quantos bichos em pé aí? 3. É, 3. Ele tem um bicho 6-6 ali, irmão. É, então vai esses daqui. Deixa eu ver aqui. Tem que contar aqui direitinho pra não fazer besteira. Tá, vou fazer assim. E esse carinha aqui também vai no artigo pra garantir. Tu vai bater só com esses três no Atiru pra garantir. E aí, Atiru? Ah. Atiru, tu vai matar os dois na volta, tio. Cara, e o restante vai no Thiago. Então... Que... Acho que é mais fácil fazer a minha parte primeiro. É, devolve tudo pra mão dele, vai, Atiru, moleque. Devolve, vai. Vai, Atiru. Vai, Atiru. Atiru, devolve tudo pra mão dele, vai, Atiru. Se tu fizer isso, eu nem bato em você. Quanto causa ataque? É, por enquanto tem uma. Vamos lá, a gata tá 3, 4, com mais 6, 7. 7-7 normal, 6-6 atropelar e 3-2 normal. Por enquanto. Tá, a Agatha tô bloqueando com esse aqui, 6-6. Não, ainda não. Qual que é o outro? O outro é o 6-6, atropelar. Tô bloqueando com o Dravos. Tá. O outro? O outro é 3-2. Esse eu vou deixar passar. Tá. Ah, merda que eu fiz agora. E tu, Thiago? O que tá atropelando aí? Nada. Ninguém. Ninguém? Ninguém atropela. Jesus Christ. Jesus Christ. Ó, tem uma 8-8 que bate dobrado, uma 9-9, uma 8-8, uma 10-10, uma 3-3, uma 3-4. Só isso. Mano, eu tô bloqueando com... Calma. Vamos lá, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6 bichos. 6 bichos, tá. Eu não vou bloquear com esse vampiro voador. Eu vou bloquear com todo o resto aqui. Eu vou bloquear com... Cada bicho eu vou bloquear com uma... São 6, né? 1, 2, 3, 4, 5... É, eu vou bloquear um bicho com cada coisa aqui. Beleza. Então, os blocos foram declarados. Estou pagando aqui uma verde e uma vermelha. Todas as outras criaturas estão ganhando mais um e atropelar. Então, vou marcar aqui com um dadinho. Mais um atropelar. Vou pegar aqui um. Ah, dá para fazer isso umas quantas vezes? Só uma. Aí vai para dois. Aí dá pra pagar aqui o Sinete Arcano com mais um aqui, vai pra 3. Então tá todas as outras recebendo mais 3 atropelar. Ai, o Druida tá virando aqui, mas é só de uma cor, né? Ah, mas tu tem terreno aí em pé, não tem? Tem não, foi tudo. Ah, tem sim, tá aqui, ó, as florestas. Então tem mais 3 vermelhas.
É, pior que vai tudo junto aqui. Tem três vermelhas. Então, com mais três verdes. Três vermelhas aqui do druida, mais três verdes. Então, vai pra mais seis, sim, mais seis. E ainda dava pra sacrificar o fogo de Avimai ali, ainda pra dar mais dois, mais dois. Na verdade, eu vou fazer o seguinte, eu vou reduzir para mais 5, porque de repente eu posso precisar conjurar alguma coisa. Sei. É. Só que aí eu tenho que fazer a conta diferente. Aí tem que fazer a conta, diferente. Esse bichinho aqui tá errado aqui. Esse aqui não tá batendo. Então... Ah, mano, só que na volta eu morro pro... Tu morre pra todo mundo carinho, na volta. Tá. Quem ficar vivo te mata na volta. Tá. Então eu vou tirar aqui dois, vou deixar aqui dois aqui em pé, e aí vai ser, não vou botar mais seis, mais seis não, vou botar mais cinco, mais cinco. Pô, tu quer que eu mude só ela fixamente pra sexta? Ah, por enquanto não. Tá. Cara, e pra garantir eu vou sacrificar o fogo já que primar e vou botar aqui na fichinha aqui pra ver se mata o Thiago, de repente mata o Thiago. Pra que isso, cara? Pra que então isso, a fichinha tá com mais dois. Então, vamos fazer as contas então. Matiu, não vai fazer nada não? Não sei, esperar. Não, ele já fez todos os triggers, agora vai para pra... todos os triggers. É, eu não vai vou fazer. Dano. Quero saber o quanto que vai passar. Ah, aqui. Entendi, tu quer saber o quanto vai então, passar. Então tá. A única que não tem atropelar é a Agatha. Bloqueou a Agatha, né? Então, a Agatha, sei não. Lá, vai dar um porra, dá um porra. Ele tem death touch, alguma coisa assim? Não. Então... Vai morrer o Dalek. Quanto que é a resistência dela? Cara, ela tá 1, 2, 3, 4. Ela tá 7, 7, com mais 5, ela tá 12. Então, tá bom. Ah, continua. Apesar de. É, tá. É, esse carinha aqui dá mais. Tá 6, 6 com mais 5, dá 11. Pra atropelar. Tira 4. Tá. Tem 4 outro... de bunda. Ah, tá. Então de 11 você vai tomar 7. E aqui você vai tomar 3 com mais 5, 8. Vai morrer. Porra, Chumu! Caralho, cara! Agora vamos lá pro Thiago. A Ruby, ela é 3, 4. No caso, ela tá batendo 3 com mais 5. Tá batendo... 3, 5, 8. Aí eu não sei quanto que são a resistência dos teus bichos. Tem 2 que são 3 e tem 4 que são... Eu devia ter bloqueado com tudo, né? Eu sou um imbecil. É, mas no caso é mais fácil eu somar todo o dano e tirar pela resistência dos teus bichos que tem atropelado. Tá, vai lá, faz isso então, vai. Então vamos lá, me ajuda a fazer conta então. 3 com 5 são 8. Então... Calma aí. Vai lá, 8. O Pi bateu com 8. Beleza, mais. O Rishka bateu com 8. 8, mais. Esse carinha aqui bateu com 15. Aí ficou escroto, mais. Esse aqui, 8 com os 5 lá, é 13. 13, mais. Mais 9, mais 5, então mais 14. Mais. E mais esse bichinho aqui que é 8/8, que tá 10, 10 e bate dobrado. Porra, então seria 20. A de Rumi fudeu, né, mano? Fudeu? É, caralho! 78 de dano. Aí, 78, anota aí, rapaziada. 78, anotaram? 78. Vai dobrar aí. Eu tenho 6 aqui, 6, mais 2, 4, 6, 8, 8, que dá um total de 14. Só que, como meus bichos têm life link, exatamente, eu vou ganhar mais 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 14 mais 8, total de 22. Quanto que eu tinha falado primeiro? 70 aí? 74? Porra, não acredito que vocês não anotaram. Como é que eu falei? 78, obrigado ali. Obrigado, Tao, tá, Led Luiz. 78 menos 22. Diz que isso dá. Diz que isso dá 51. Ai, cara, era só eu ter bloqueado com os outros, cara. Ai, eu odeio a minha vida. Era, é isso. É, eu fiquei.
Eu fiquei com medo de não conseguir matar na volta, mas era só o ter bloqueado. Tinha 5, 6, 7, 8 de bunda pra bloquear. Mal me mas aí eu também ia, aí eu ia atacar tudo em você. Então eu também fiz. Eu fiquei pensando, pô, não, mas você. Não. Você bateu primeiro, depois eu escolho a defesa. Você não tinha como, depois que eu defendesse, você escolher. É verdade. Se ia bloquear ou não, pô. É, eu teria que dar mais de 2 mais 2 aqui. Eu teria que dar mais um pra todo mundo. É, eu botei muita fé que eu conseguiria não morrer, tá ligado? Eu botei muita fé, mas. Fé então, demais, agora, não cheira bem, rapaziada, infelizmente. Agora o encantamento saiu aqui, né? E como. Vou fazer o seguinte: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então já tem mais de 8 bichos. Eu vou dar um ato blasfemo. Meu Deus. Ah, aí é bom, hein? É, eu não vou atrigar nada como eu prometi. E aí a gente vai pro X1. Cara, assim. Apesar de que eu vou te falar, eu acho que tem. Ah, não, meus bichos morrem. É. E o Corvolt também morre, né? Morre tudo, né? Pelo amor de Deus, vai dar 13 de dano? Ele tá 10, né? Tá 10. O Lightning Greaves não protege o Corvolt. Não, não, infelizmente não dá alvo. Me dá só um minutinho, rapidinho, que o Michel tá me chamando aqui. Só um minuto. Vai lá. Pega aquele bagulho que dá ímpeto agora aí, Brunão. Pega aí, pelo amor de Deus, Bruno. Pior que. Caraca, era meu sonho ele fazer o Prost com o ímpeto. E valeu, Claudio. Leque. Não tem. Ai, cara. Nossa, velho. Ah, mas aí também não ia. De qualquer forma, ele. Um minuto. Eu fiz uma marmita. E botei batatinha pra você levar amanhã. Vou deixar ali em cima da mesa. Tá bom, vida. Obrigado. Eu normalmente boto naquele potinho de vidro que é menor do que isso aí. Isso é muito grande. Não, não. Só você botar um em cima do outro, botar nessa panela e botar sua mochila. Não vai ocupar muito espaço porque sua mochila é grande. Tá bom, vida. Por isso que tem que rodar o Flig. Por isso que tem que rodar o Flig no deck, né? Porra, carai, velho. Pior que eu tenho o Flig, mas não tá na minha mão. Caraca, moleque, já pensou? Top deck de Fling? Caralho, velho. Nossa, ia ser bonito, tá? Ia ser bonito. Prost entra, sacrifica os kobolds, Fling e vai com Deus. Não, eu podia dar o Fling agora, em resposta. Ah, é verdade. Nossa, mano. Nossa, ia ser muito lindo. Ia ser muito lindo isso. Voltei. Caralho, ia terminar de forma épica mesmo esse jogo. Eu voltei aqui, vou tirar aqui os bichinhos. Meu filho acordou aqui, aí eu. Lembrando que essa aura da Agatha vai pro cemitério e o Brunão vai perder um de vida, né? Perder um de vida, isso aí. A Agatha vai ficar aqui com um. E vai lá, tá jogando aí. Canalha. Depois disso, né? Tá jogando aí. É. Caralho. O que eu faço agora? Não, o Claudião fosse... jogou pro entretenimento. Gostei, Claudião. Gostei. Jogou pro entretenimento. É, vou fazer essa land aqui. Calma aí. Eu sou burro, né? Eu esqueci que tem o Lightning Graves ali, tá ligado? Mano. Como assim? Como assim? Não, vou só deixar o jogo acontecer, deixa pra lá. Descobre aí, hashtag. Mano, a única token que eu não botei na mesa, faltou uma token pra botar. O Mugerso. Vamos ver se o Bruno... Vamos ver. Não, já entendi a calma. não tem calma nenhuma. Isso aqui tá com 3 marcadores, isso aqui não vai pra... Mano, crente que o Arthur ia mandar um... Pô, mano, crente que o Arthur ia mandar um devolve tudo pra mão. Tava muito na esperança disso, na moral. Mano, eu vou fazer o seguinte, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Caralho, se isso não der certo, galera, eu tentei, eu fiz o melhor que eu pude. É, irmão, é isso. Eu tô pagando 3 aqui e tô fazendo bastião da recordação. Quando ele entra no campo de batalha, eu crio uma ficha de humano. E toda vez que uma criatura que eu controlo morrer, cada oponente perde um de vida, eu ganho um de vida.
É Eu isso. vou fazer. Tá Eu vou matando pagar tudo. 6. Eu vou pagar 6, vou fazer o proxy e equipar Lightning Greaves nele. Faz os Aí, kobolds, pode, né? cobold, né? Ele vai fazer os kobolds. Esse bicho não morre, não? Ele morreu já. Ué, ele voltou? Morreu. Ah, Ah, testemunha papai eterna tá no do. hit, gente. Verdade. É, agora E sim. aí eu vou sacrificar os 6 kobolds, vou ganhar 6 de vida e o Claudião vai perder 6. E aí, como ele tem ímpeto, eu vou te bater, Claudião, com 11. Tá, eu tô pagando aqui uma verde. E não, nem fudendo. Ah, não, foi Nem fudendo. mais Ah, um. não. Ah, Tô não. dando parabéns aí pela vitória. Ah, eu já ia Ah, porra. falar que tu era mentiroso, porque tu falou que não tinha. E aí meteu. Eu não tenho, não, não tenho, não. Aí, ó, não, vamos lá, vamos lá. O Claudião jogou pelo entretenimento e aqui nós vimos um belo acordo de cavalheiros, gentlemen, sendo cumprido, né? O É Brunão claro, pô. podia Senão o cara matar o podia ter me Cláudio, matar, pô. Brunão podia ter matado o Cláudio, podia ter feito um acordo diferente. Claudião não morreu, ficou na moralzinha, matou eu e o Artiru. Cara, tirou 56 de vida minha e mais 13 do Artiru, né? Mais de 13 do Artiru, num turno só. Tentou resetar, resetou a mesa, né? Mas tinha que ter, pô, quebrado essa Lightning Greaves pra ter mais um turno de vida, né? Senão. Foi, não tinha como, É não tinha isso. como. Mas, pô, foi jogão, foi jogão, foi jogão. Até Que jogo difícil da porra. É o É. quê? Podia jogar, ganhar, né? Eu fiquei muito de mãos atadas, assim, porque as cartas que dão mais recurso pro Corvold, assim, o começo do jogo veio muito bom aqui com o E Mage é, Verde. eu pensei que o caraca, maluco, eu achei que você ia dar uma estourada no começo. Então, aí depois parou, não veio mana, aí voltou a vir mana, e aí eu comecei, aí começou a vir as cartas. Aí, tipo, uma carta que eu tinha, que eu tava pensando em usar pra limpar, era essa daqui, ó, Dictate of Erebus. E Essa toda que vez que você uma criatura. sacrifica. O que tu. Não, toda vez que uma criatura que eu controlo morre, cada oponente sacrifica uma Aham. criatura. E É o aí eu ia encantamento, né? sacrificar os Kobold, encantamento, eu ia sacrificar os Kobold e ia dar uma Nossa. limpada. E Nossa. ativar os trigger de Calma. geral Mas aqui e isso ia dar. tava na mão? Isso tava na minha mão, mas o problema foi que Tu não encontrou eu não janela pra tinha. fazer, né? Não, eu não tinha a mana preta que faltava, velho. Tava vindo montanha pra caralho. Caraca, tu Quando não tinha segunda preta! eu não tinha. Aí quando veio isso aqui, aí já não tava adiantando mais eu fazer isso aqui, porque eu já tinha perdido os kobolds e tal. Ah, Aí eu. pode crer. Moleque, por causa de uma mana preta. Não, e aí, velho, aí veio depois um ramp, mas aí também o ramp não adiantava mais eu usar o Não. ramp, porque foi quando o Artiru já tinha lascado meu jogo aqui com. E aí eu fiquei muito sem ter o que fazer, mano. Eu fiquei muito preso, tá ligado? Ainda tinha um Cyberclave aqui, uma Brazolâmina de guardada para dar um trample e um double strike aí. Então eu não precisava fazer o Kovu Caraca, ficar tinha com uma 20 de brazolâmina. ah. Aí. Enfim, eu. Cara, vou falar para vocês, eu gostei muito desse deck de vampiros, hein? Eu acho assim, eu acho que eu tive sorte, porque eu acho que eu consegui fazer ele rodar muito forte. Aquele bicho de custo 2 é absurdo. E os dois encantamentos que eu botei na mesa também são muito bons, né? Mas Sim. eu gostei demais desse deck. Eu não sei se esse é o melhor comandante, não sei se vocês tem alguma opinião sobre isso? Não sei se esse é o melhor comandante para se colocar no deck, o Clavileño. Talvez, acho que não é. Mas o deck em si, caraca, mano, tô positivamente surpreso. O que É vocês isso, acharam? o deck de vampiro parece ser divertido de jogar. Pô, eu É tipo curti, assim. mano. É, Olha ele parece talvez não ser o mais forte em termos de. É, isso aí é sinistro. aí. Olha o combo como vem. Ele parece ser bem divertido de jogar, apesar dele não, de repente, como não ser o mais forte, mas é divertido. Entendeu? Talvez pra dar um power level, tem muita carta que dá pra usar, né? Mas. Sei Né? lá, a sensação que. E tipo assim, mesmo que se você perdesse teu comandante, as outras cartas. Ela você ia conseguir jogar, por exemplo, no meu caso aqui com a Agatha, eu vi que o deck ficou bem mais forte do que eu imaginei, na verdade. Só que eu dependo muito da Agatha, entendeu? Sim. Então, se a Agatha saísse, eu não ia poder ficar pagando um, de repente dar um ato Sim. blasfemo, porque a ideia mesmo era dar um ato blasfemo e dar indestrutível para meus bichos. Aham.
Entendeu? Aí. Só que eu dependo muito da Agatha. Eu achei esse de vampiro legal que eu achei que ele não parece depender tanto assim do Do comandante. comandante, verdade, concordo. Ô, meu querido Hatch, obrigado pelos 25 meses. Tamo junto. Um beijo no seu coração, meu querido. Gente, queria agradecer demais pelo jogo, né? Vou encerrar aqui o vídeo pro YouTube. Agradecer quem assistiu o vídeo até agora. Pedir sempre, né? Deixar aquele likezinho. Deixa um comentário falando o que vocês acharam dos decks, do jogo como um todo. E se inscrever no canal se ainda não é inscrito. E se já foi inscrito ou inscrita, compartilhar esse canal aqui humildemente com um amigo ou uma amiga. Não precisa ser 10, 20, 30, não. Vamos fazer igual o esquema de pirâmide. Tu compartilha com um amigo, aí pede pra esse amigo compartilhar com mais um e passar a palavra da pistolagem do Diário Planalto pra frente, beleza? Pra gente tentar bater logo aí no começo desse ano de 2024, os 20 mil inscritos nesse canal. É isso, rapaziada. Obrigado a todo mundo que assistiu. Obrigado, meus amigos apoiadores aqui que estiveram na mesa comigo. E você que está assistindo, não esqueça, você pode se tornar um apoiador ou apoiadora. O link está na descrição aí do canal. E você pode jogar aí toda segunda-feira à noite ou alguns sábados de manhã também, e à tarde também. O Mesão de Comando é com a gente e tá aqui no canal também, beleza? É isso. Beijo no coração e até. Meu Deus, cadê o cara? Até o próximo Mesão. Fui!